12:11, 12:11. De segunda a sexta, de meio-dia às 14h30. Informação regional com credibilidade é na Meio Norte FM. Meio Norte. Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Jornal do Almoço. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Segunda-feira, 25 de março de 2024. Estamos na Semana Santa. Segunda-feira da Semana Santa. Abraçando todas as famílias, a você em casa, no trabalho, no seu carro e em toda a grande região. Acompanhando o nosso programa na hora do almoço, na hora do rango, na hora da papa, na hora do meio-dia. Na maior pancada de audiência, na tela da sua Smart TV, na tela do seu telefone, no canal Paulo Melo e no rádio pela 97.1 para todo o norte do estado do Piauí. É você com a gente acompanhando o nosso programa na hora do meio-dia. Um grande abraço a todos, toda a nossa grande audiência, pedindo as bênçãos divinas. Deus nos livre de tanta coisa ruim, de tanta gente ruim também, durante todos os dias de nossas vidas, mas nesta semana, que é uma semana que Deus venha nos permitir nos oferecer sempre paz, bênção, que é o período mais santo do ano, é a Semana Santa. 12:12, você pode assistir a gente pela tela da TV, no canal Paulo Melo, no aplicativo Rádios Net, em todas as plataformas nós estamos, a gente chega até você, de todo jeito você acompanha o nosso programa. Vamos aos destaques de hoje do programa. Olha, Piauí tem dois alertas e chuvas intensas para mais de 115 cidades do Piauí e que podem chegar até mais de 100 milímetros. Ou seja, a previsão de ontem, domingo, segue até hoje, segunda-feira, com previsão de chuva em mais de 115 cidades, inclusive Esperantina, aqui na nossa grande região de Esperantina, e nos municípios do nosso entorno também. Olha, um acidente com vítima fatal em Joaquim Pires. Um rapaz de nome Giovanni, morador da localidade Pati, zona rural de Esperantina, foi encontrado sem vida próximo à sua moto numa estrada na região de Joaquim Pires. Ele é morador, seus pais são de Esperantina, da região do Patis. E ele foi encontrado sem grandes hematomas, enfim, ao lado da sua moto. Mais um final de semana marcado com muitos acidentes, inclusive com vítima fatal entre Barras e Batalha. Chega a informação de que um carro chegou a pegar fogo também na estrada próximo a Barras. Ao bater, colidir contra um caminhão. Em Batalha, ladrões estão roubando a luz do dia. Informações que estão... Rapaz, você para a moto em um lugar que você vai caçar, a moto não tem roda, não. Tem a foto aqui. Levaram as rodas da moto à luz do dia. No final de semana, na Pedra do Letreiro, no município de Batalha. Taxista de Esperantina está desaparecido desde sábado. Familiares, amigos, numa campanha para saber o paradeiro, informações que o leve o mesmo. Falei agora há pouco com alguns parentes, pediram que a gente desse uma reforçada, vamos estar mostrando a foto dele. É para o Paulo da Conônica, o Paulo taxista, né, lá da rodoviária. Está desde sábado sem nenhum contato com a família. Diz que a última vez que ele foi visto foi saindo de um frete da rodoviária e de lá para cá não viu mais o WhatsApp, não teve mais contato com a família, os parentes, família em desespero, né? Vamos estar trazendo informações sobre esse caso dentro do nosso programa. Olha, o diretor do DENIT, o DENIT é o órgão do governo federal que acompanha, responsável, né, pelas BRs que cortam o Brasil, e o superintendente do DENIT no Piauí visitou Esperantina no final de semana, na sexta-feira, inclusive vistoriando o trecho entre Batalha e Esperantina e Batalha e Piripiri. Fez alguns anúncios de recapeamento, melhoramento asfáltico
as pontes entre Batalha e Piripiri e também a duplicação, ou seja, o alargamento da ponte de Esperantina até depois do bairro Bela Vista. Nós vamos trazer a fala do superintendente do DENIT e a quem o acompanhava nesta agenda em Esperantina, a pedido do vice-governador do Piauí. Ele esteve visitando esse trecho com técnicos e engenheiros do DENIT. Prefeitura de Esperantina realizou ontem, né? A entrega de cestas básicas foi à prefeitura, às paróquias, às igrejas de Esperantina, uma campanha feita com os comerciantes, os empresários, órgãos, outros órgãos, né? Que colaboraram com a entrega de cestas para a entrega ontem em Esperantina, em frente à Igreja Matriz. O município vai realizar a segunda edição da Feira da Fartura. O evento acontecerá dias 25, 26 e 27 de março no Mercado Público de Esperantina, ou seja, deu início hoje, vai até quarta-feira, sempre às 6 horas da manhã, oportunidade para comercialização de produtos. Olha, os partidos políticos têm até dia 6 de abril, né? Dia 6 de abril, para se organizarem referente às eleições municipais deste ano. Aqueles que vão mudar de domicílio eleitoral, aqueles que vão mudar de partido, aqueles que desejam disputar a eleição neste ano, seja prefeito, vice ou vereadores, devem regularizar suas situações até dia 6 de abril, prazo, né? O calendário eleitoral está em curso. No final de semana, alguns movimentos na região, em Esperantina e na região referente a movimentos partidários. Cidade de Madeiro, PSD, lá que passa a ser conduzido pelo grupo político do Alain Delon, que é filho do ex-prefeito, né, que foi morto, né, Zé Filho, naquele tempo. Ele é pré-candidato agora a prefeito, o filho dele, que é o Alain Delon. Teve um movimento grande lá com o deputado Marcos Aurélio Sampaio, que é do PSD, do vice-governador. O MDB também realizou um evento, né, para formalizar filiações do MDB no município, que tem o pré-candidato lá no município de Morro do Chapéu, que é o doutor Matheus, né, que é apoiado pelo grupo do Lucídio. E também a informação que eu recebi que o João Paulo, que era pré-candidato a prefeito lá do município, vai ser, possivelmente será o vice do Matheus, né? Do doutor Matheus lá no Morro do Chapéu. Esperantina teve também movimentos em Esperantina, teve também um encontro aí para filiações e novos filiados e organização do PT em Esperantina. Inclusive, o professor Edmilson, bem-vindo aí com a sua pré-candidatura pelo PT. E no final de semana esteve um movimento aí que quer é o Máximo José. Né? Filiaram ele também. Mas o professor Edmilson não gostou. Geralmente o PT, né, tem ali suas regras, a gente não sabe como é que vai ser essa decisão, mas que teve a filiação do Máximo José aí, inclusive com dois deputados, na presença de dois deputados, o Lima e a Janaína, né, que são do PT. Mas está muito dividido o PT em Esperantina. E teve também ontem o movimento em Esperantina na Câmara Municipal para novas filiações, inclusive de vereadores de mandato que são do PT até então, que agora passam a ser do MDB. Como é o caso do Epaminondas, do Zé Germano, né? E novas filiações que ocorreram ontem do MDB em Esperantina na Câmara Municipal. Ou seja, os municípios e os partidos estão se organizando, tem esse prazo até dia 6 de abril, né, para que se organizem nessa primeira etapa, tudo para a disputa das eleições municipais no início de outubro. A gente volta após um rápido intervalo. Você que está com a gente pelo YouTube, dê like, dê joinha. Ajuda a fazer o nosso programa. Todas essas matérias, nós temos ilustrações, temos vídeos, temos imagens. A gente volta já após um rápido intervalo comercial. Milhões de ouvintes na mesma estação. Meio Norte FM.
verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Bem na Essencial. Moda feminina tem na Essencial. Moda masculina tem na Essencial. Moda infantil tem na Essencial. O enxoval pro seu bebê tem na Essencial. Moda fitness tem na Essencial. Moda íntima tem na Essencial. Moda praia tem na Essencial. Artigos para presentes tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial para você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região. Vem pro Atacadão da Construção, tem de tudo. Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926-6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção. É só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção. Na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção tem de tudo. Purifica o sangue, elimina dores no corpo, com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem, é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Fácil ver quem sempre se preocupa com a saúde ocular. A Clínica de Olhos de Esperantina tem um atendimento personalizado, estrutura diferenciada, equipamentos de alta tecnologia com profissionais competentes. Nas áreas de glaucoma, doutora Priscila Mendes, retina, doutora Joyce Gomes, plástica ocular, doutora Ingrid Gomes e oftalmologista cirurgião, doutor Carlos Gomes, realizando vários tipos de exames e consultas oftalmológicas, procedimentos cirúrgicos de alto padrão e com cuidado todo especial que você só vê na Clínica de Olhos de Esperantina. Temos convênios com o IAPEP. Aceitamos todos os cartões e créditos. Rua Coronel Silvestre Lopes, Centro. 3383-1854. Venha para as Óticas Santa Luzia. As Óticas Santa Luzia têm as melhores ofertas para você. Trabalhamos com as melhores marcas nacionais e os melhores preços. Durante todo esse mês, estamos esperando por você com nosso desconto. Na compra do seu óculos de grau completo, você ganha 15% de desconto à vista e na compra do seu óculos esportivo, você ganha até 50%. Trabalhamos também com as melhores marcas em lentes de grau e lentes de contato em receituário e estética. Ainda dividimos suas compras em todos os cartões e no boleto bancário. Nas Óticas Santa Luzia, você tem a certeza da sua consulta com um médico oftalmologista. Óticas Santa Luzia, Esperantina, Luzilândia, Joaquim Pires, Piracuruca e São José do Divino. Eu sou a melhor opção, peças para toda linha de automóveis nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vem pra Teresina Diesel, vem, vem. Na
Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Amigas, como Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. A verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Dia 23 de março, em Serra dos Matões, em Pedro II. Dia 26, em Cocal da Estação. Dia 27, em Nossa Senhora dos Remédios. E dia 29, em São João do Arraial, Piauí. Realização, Comunidade Coping. Apoio, Obra Coping do Piauí. Prefeitura de São João do Arraial, Secult e Governo do Estado. Ofertas Star Motos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria Eliar original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro, R$ 14,90. Capacete automático Samarino, R$ 169,90. Rodão, 6 palitos para Bizi e Pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, Bizi e Pop, R$ 89,90. Pneu Rally, 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, muita atenção! O novo salário mínimo agora é R$ 1.412. E quem não podia fazer empréstimo na Ubla, agora pode. Você está sem margem. Achava que não podia fazer um empréstimo? Na Ubla agora pode. O salário aumentou. Quem não podia fazer empréstimo? Na Ubla agora pode. Faça seu empréstimo na Ubla. Ninguém libera mais dinheiro que a Ubla. E se você já paga empréstimo, a Ubla reduz os juros que tanto lhe incomodam. A Ubla é a solução para o seu problema financeiro. Ubla para Piauí, Maranhão. Precisando de dinheiro, vem pra Ubla, meu irmão. Momentos da vida sempre vem acompanhado de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, nós da Clínica Doutora Santília Maria somos especialistas em tratar do seu sorriso de forma ética e humanizada. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados para atender nas diversas áreas da odontologia, como odontopediatria, endodontia, ortodontia, prótese, dentística, periodontia, cirurgia e implantes. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Clínica Doutora Santília Maria. Odontologia e Saúde. Especialista em fazer você feliz. Agende sua consulta pelo telefone 86-999-22-1925. Rua Domingos Moreira, 76, Centro, Esperantina, Piauí. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Descubra a arte que faz sua história durar para sempre.
Tatuaria Valmir Paiva. Trabalhamos com tatuagem, aplicação de piercing e micropigmentação de sobrancelha. Tatuaria Valmir Paiva. Estamos abertos de segunda a sexta, das 9 da manhã às 18 horas. Tatuaria Valmir Paiva. Venha nos conhecer. Nossa loja está localizada na Avenida São José, próximo ao Balão do Rodoanel. Fone para contato 86 995 67 78 68. Siga nosso Instagram e acesse a nossa página Tatuaria Valmir Paiva. Sou um plano de assistência familiar que atende 24 horas e com muitos benefícios para você. Só o funeral breve tem convênios em clínicas médicas, farmácias, desconto no gás de cozinha e empréstimos de materiais ortopédicos. E em caso de óbito na capital do seu estado, vamos buscá-lo sem custos. Faça já seu plano breve em uma unidade mais próxima ou entre em contato pelo número 0800 00 00 e 61. Sabe aquele suplemento sexual que você me indicou para aquele meu problema na cama? O Ego 30 Turbo, ele funcionou mesmo, viu? É, meu velho, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ergo 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da disfunção erétil. Vá de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. Vai construir ou reformar? Vem pra Ferro Luz. A Ferro Luz oferece o que há de melhor na linha de materiais de construção. Escuta aí o que a Ferro Luz tem para te oferecer: treliça, vergalhão, cimentos, colunas, brita, metalon e todo tipo de chapa, telha galvolume e telha brasilite, tela para piso, forro PVC. Trabalhamos também na área da hidráulica e elétrica. Trabalhamos com serralheria, todo tipo de fechadura e muito mais. A Ferro Luz faz entrega na cidade e em toda a região. A Ferro Luz fica na Avenida Juarez Távora, 530, em frente ao Caparque, ao lado da Parnalto. Ligue 99807-6801 ou ligue 98152-1164. WhatsApp 969. Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Está chegando. Dia 31 de março, tradicional domingo de Páscoa. Vai ser o maior encontro de piceiro no meu bar, localidade Bananal. Será mais de 12 horas de muito forró. E tome forró a partir das 17 horas no meu bar, localidade Bananal. Com Jorge dos Teclados ao vivo, Bandinha Timizado e Chubeck e Paredão Babidi. Vamos nessa. Realização Manuel do Bananal. Apoio Toim Benol. Todo mundo vai. E o Manuelzinho Vídeo Produções, o homem do marketing no Piauí. Tem os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Hora certa. 12h33. A hora certa são 12h33. Segunda-feira da Semana Santa, dia 25 de março. Um grande abraço a todas as famílias que nos acompanham nesta segunda-feira. Vamos fazer programa até quarta, viu? Para a gente já avisar, vamos folgar na quinta e na sexta-feira, para que todos os nossos amigos radio-ouvintes, a gente já vai avisando aí por conta da Semana Santa. Abaixo do vídeo, dê like, dê joinha, ajuda muito na entrega do nosso conteúdo. Dizer a vocês que graças à nossa audiência, nós completamos semana passada 41 mil inscritos no nosso canal no YouTube. Obrigado a todos que acompanham o nosso programa e nos dão uma das maiores audiências jornalísticas ao vivo no Piauí, com transmissão simultânea do Estado. Muito obrigado a todos pelo carinho da sintonia. 12h34, olha gente, deixa eu começar logo por essa informação para que a gente possa ajudar a família
Uma família está à procura do Paulo, rapaz. Paulo taxista, vou botar a foto dele na tela, se você está pela TV, se você está pelo nosso canal no YouTube. Pela tela do seu telefone, a foto dele está na tela. É, claro, a família autorizou que a gente divulgasse a foto do mesmo como forma de colaborar, porque ele ainda não foi localizado. Fomos procurados por alguns membros da família do Paulo taxista e a informação que desde sábado ele, ao pegar um passageiro na rodoviária de Esperantina, foi a última vez que ele foi visto e de lá para cá nenhuma informação mais. Não fez contato com a família, nem com nenhum membro da sua família, nem amigos. Na rede social dele, o último registro foi visto sábado ainda pela manhã, é o último registro que tem, pelo menos a informação que foi nos repassada aqui pela sobrinha dele, pela Joyce. E qualquer informação do mesmo, você que está acompanhando aí pela TV, quer ver a foto dele, só ir no YouTube, no seu telefone, no canal Paulo Melo no YouTube, nós estamos com a foto dele na tela. O telefone para você passar alguma informação sobre o mesmo é 9928-8753. 9928-8753. Qualquer informação que possa ajudar a família aí, que possa. A gente deseja que ele esteja bem, né? Voltar para a família, enfim, é o que a gente deseja. Ele é cunhado do meu amigo Zeca Silva, do Carro de Som. Zeca Silva saiu daqui agora há pouco também, pedindo que a gente desse uma reforçada aqui também. Telefone da família, 9928-8753. Foi visto pela última vez no sábado, em Esperantina, ali no terminal rodoviário, né? Eita, meu Deus do céu. Deus ajude que ele esteja bem, né? Mas a gente tá botando a foto aí. No final do programa a gente volta a reforçar novamente. Qualquer pessoa da família, se tiver alguma informação, pode comunicar para ajudar também. Se você, evidentemente, um taxista, ele fez uma viagem para alguém, e se você viu ele no sábado à tarde ou à noite, em qualquer cidade da região, ou num povoado da região, na parte da tarde ou à noite, entre em contato nesse número também, você vai estar ajudando a família, tá bom? Ou passe aqui para a gente repassa aqui a família, porque qualquer informação que se passa, olha, eu vi ele tal hora em lugar tal, ele passou em lugar tal, ele passou no povoado X, se foi Matias Olímpio, São João do Arraial, Porto, Campo Largo, Batalha, Morro do Chapéu, Luzilândia, em todas essas cidades e povoados que nos escutam, qualquer informação vai ajudar e muito a família. É importante essa prestação de serviço. Como eu disse, a foto dele está na tela e ajuda bastante. Você ajuda bastante, você dando alguma informação, claro, uma informação correta que venha contribuir para que a família possa o encontrá-lo, né? Ou saber de fato o que veio a ocorrer. 12 horas e 38 minutos, 12h38. Já vamos falar dos ganhadores aí do show de prêmios regional e também do Puticap do final de semana, também aqui através do nosso programa. Nós temos também uma outra informação, inclusive familiares mandaram agora há pouco aqui pra gente, como forma da gente ajudar também, inclusive comunicar familiares e amigos, o falecimento do Giovanni, é um rapaz que é de Esperantina e veio a falecer. Deixa eu ver se eu coloquei a foto do Giovanni aqui. Ele veio a falecer no final de semana num acidente. A foto dele está na tela. O Giovanni é da zona rural de Esperantina, da região do Patis. Eu recebi, alguns membros da família dele nos enviou agora há pouco informações, que esse acidente dele ocorreu na zona rural de Joaquim Pires, né? Ele já foi encontrado já durante a madrugada. Giovanni Sampaio, de 43 anos. E ele foi encontrado já na madrugada de hoje, na estrada, na divisa de Esperantina com Joaquim Pires, né, aqui nessa região. E ele foi encontrado, o corpo dele, já próximo da sua moto, né, próximo à localidade Barreiro dos Cocós, que é uma localidade que fica ali na entrada da Boa Vista, né? Ali já é o Barreiro dos Cocós, é o último povoado de Esperantina para a divisa com Joaquim Pires.
E logo ele foi, chamaram, né, a ambulância, e levaram ele para Joaquim Pires. Mas as informações que ele foi um comunicado logo em seguida, né, do falecimento do mesmo. Não há um esclarecimento de fato se ele sofreu um acidente, né, no local, informações que não tinha assim, nenhum animal perto, nada que ele pudesse ter batido. Possivelmente se ele tenha dormido na moto não se sabe, né. Essa é a informação que a gente tem. Ele é morador da localidade Patis, zona rural de Esperantina, e estava voltando para sua casa. Ele tinha ido participar de um evento em um bar na região, lá na região de Joaquim Pires. Inclusive, a pessoa da família que me mandou aqui, mandou até aqui o nome do pai dele, rapaz, deixa eu ver aqui rapidinho. Ele é filho do seu Nilo, foi o que me mandaram aqui, diz que ele é irmão do Carlito da Pipira e deve ser velado na casa dos pais do mesmo, né, na casa dos pais. Essa é a informação. O nome do pai dele é Nilo, deixa eu ver aqui, Nilo do Doca, é isso, Nilo do Doca, é irmão do seu Nenê do Doca, conhecido a família Sampaio, né. Deixa eu ver aqui, essa é a informação que nos mandaram aqui através do nosso programa, para a gente pudesse divulgar, né? Então é isso, gente. Triste, né? O rapaz jovem, 43 anos de idade, Giovanni Sampaio é o nome dele. A foto dele está na tela, para você que está pela tela do nosso canal no YouTube, no canal Paulo Melo no YouTube. Filho do Nilo do Doca. Ele é morador da localidade Patiz e foi encontrado sem vida na região, ali entre Joaquim Pires e Esperantina, na altura da comunidade Barreiro dos Cocós. Rapaz jovem, né? E aí a tristeza, né, para a família, para os amigos, para os familiares, essa informação que a gente traz aqui através do nosso programa, desse rapaz que veio a perder a vida, né? 43 anos de idade, mais um acidente, mais uma segunda-feira que a gente traz um acidente com vítima fatal. Você imagina uma notícia dessa para a família no início de uma Semana Santa, né? Que é o momento onde as famílias se confraternizam, né, também. E aí essa família vai passar essa semana muito difícil com a perca de um ente querido. 12 horas e 43 minutos, 12h43. Olha, a pomada negra é a mais potente aliada de quem sofre com dores no dia a dia. Dores no pescoço, nos ombros, nas costas, a pomada negra resolve e te traz alívio imediato das tensões musculares, reumatismo, bico de papagaio, aquela dor lombar que incomoda e não deixa você dormir. Você encontra a pomada negra em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei pomada negra, essa é boa, a verdadeira, a original pomada negra da Natubio. Vamos seguindo com o nosso programa. Atenção, atenção para as ofertas da loja J. Amor Imóveis. É isso mesmo, a loja J. Amor Imóveis tem novidades para você aproveitar. Aproveite as promoções da loja J. Amor Imóveis. Você já pensou naquele seu presente de Páscoa? Esse ano não pode ser diferente, né, de todos os outros que você já ganhou. Na J. Amor Imóveis, os preços estão doces como chocolate. Liquidificador Valita de R$ 200 por apenas R$ 139. Forno elétrico 60 litros de 800 por apenas R$ 599. Airfry 5 litros de 550 por R$ 399. Tanquinho Colomac 10 quilos de 790 por R$ 599. Preço assim na loja J. Amor Imóveis, mas corra, pois a promoção foi pensada para você e sua família durante esta Semana Santa. Venha conferir os preços da loja J. Amor Imóveis, a loja das grandes facilidades, Rua Coronel José Fortes, ao lado do Banco do Nordeste, no coração, bem no centro de Esperantina. Venha conferir as muitas opções que lá esperam por você. Olha, atendimentos da Clínica São Mateus, uma clínica especializada na saúde da mulher e na saúde materno-infantil, onde você vai encontrar o melhor atendimento, melhor preço da região. Temos descontos em pagamentos à vista, aceitamos PIX, cartões de débito e crédito. Venha fazer uma visita e realizar o seu orçamento. Localizado na Rua Marechal Deodoro, 247, Centro, Esperantina.
Ligue no 998-528-834, 98-528-834. Esse é o telefone. Atendimentos no mês de março, de segunda a sexta, ginecologista Dr. Manuel Ibiapina. Ah, no dia 27, depois de amanhã, quarta-feira, vai ter dermatologista doutora Ana Patrícia pela manhã. No mês de abril, dia 1º, segunda-feira, vai ter pediatra doutor Ayrton Andrade. Dia 4 de abril, ginecologista obstetra doutor Isaac Mendes. Na clínica São Mateus, dia 4 de abril, vai ter endocrinologista doutor Vinícius. Dia 5, ginecologista obstetra doutor Isaac Mendes. Dia 14 de abril vai ter urologista Dr. Marcelo Oliveira. Lá tem ginecologista Dr. Manuel Ibiapina de segunda a sexta. Tem nutricionista, tem psicólogo, exames laboratoriais, eletrocardiograma, exames ginecológicos e ultrassonografias. Clínica São Mateus. Em Esperantina, próximo ao Hospital Júlio Hatman. Olha, a ótica Piripiri chegou em Esperantina com ofertas imperdíveis para você. Melhor preço, melhores formas de pagamento, melhor assistência ao cliente. Com consultas em Esperantina toda sexta, de 8 às 5 da tarde. Na rua Coronel José Fortes, ao lado da Losanja Móveis e da Star Motos. Em Barras, toda quinta-feira, de 8 às 13 horas. Na rua General Taumaturgo de Azevedo. Em Boa Hora, toda quinta-feira, de 14 às 17. Na rua Cecília Coelho, em frente à Praça da Matriz e do Bar do Odon. Em Piripiri também é toda sexta-feira, ótica Piripiri. Telefone 3276-1151. Esse é o telefone da ótica Piripiri para você agendar o seu atendimento. Olha, Agrocampo em Esperantina é líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite e engorda. Temos adubos, sementes e milho, capim, rações em geral. Rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos. Produtos veterinários, inseticidas, ferramentas, implementos para o homem do campo. Agrocampo atende com entrega em toda a região. Para você, criador, produtor rural, agropecuarista, compra na Agrocampo. Rua Vereador Ramos, Centro Esperantina. Telefone Zap 86-9950-5310. 9950-5310. Esse é o telefone para você entrar em contato. Olha, o Polimax, infelizmente, como é previsto, sempre nesse período chuvoso, né? Aparece gripe, resfriado, virose, dengue, chikungunya. A gente precisa melhorar a nossa imunidade sempre. Na correria, no estresse do dia a dia, a gente se alimenta mal. E a gente precisa repor ao nosso organismo vitaminas e minerais para o bom funcionamento, para aumentar a nossa imunidade e a nossa proteção. Turbinar o nosso sistema imunológico. É para o idoso, é para a criança que não quer estudar, que não quer se alimentar. Você precisa tomar o Polimax e te proteger assim da cabeça aos pés. O Polimax é um suplemento alimentar que não contém açúcar e que vai te auxiliar na reposição de vitaminas e minerais essenciais para o seu organismo. Polimax, esse é bom. Melhora a sua memória, o seu aprendizado, para anemia, combate a anemia, melhora o seu apetite. Tome o Polimax diariamente, a vitamina da criança, do trabalhador, da família. Polimax, esse é bom. O verdadeiro original. Olha, chega a informação de que um veículo pegou fogo ao bater num caminhão na cidade de Barras, próxima à cidade de Barras. A imagem está na tela aqui, informações do nosso amigo Márcio Linhares, do Diário do Longar, mandou aqui para a gente. Olha a informação aí, eu estou com a foto na tela. Diz que um automóvel pegou fogo após uma colisão ocorrida na madrugada de hoje, na cidade de Barras, fato ocorrido na saída de Barras para Batalha, ali em frente à fábrica do arroz, né, de arroz ali. Só que você sai de Barras vindo no sentido Batalha, né, sentido Esperantina. E eu tô com a imagem aí, literalmente o carro foi consumido pelo fogo. As informações que esse carro bateu em um caminhão, rapidamente o carro foi consumido pelas chamas. O GAVI, né, que é o grupo de apoio voluntário de Barras, e o SAMU foram chamados, acionados para atender a ocorrência. Não tiveram problemas, ninguém teve problemas com queimaduras ou vítimas fatais ou com lesões, apenas dano material, mas é uma caminhão, carro modelo caminhonete, conforme informações vocês estão vendo aí na tela. Fato ocorrido na madrugada de hoje, as imagens estão na tela para quem está pela TV, pelo canal Paulo Melo no YouTube. E esse carro foi literalmente consumido pelo fogo. Fato ocorrido nas primeiras horas da manhã, na madrugada de hoje, aqui na região norte do estado, na saída de Barras para a cidade de Batalha,
ali naqueles primeiros quebra-molas ali, né? Tô com a imagem na tela para quem tá pelo nosso canal no YouTube, pelo canal Paulo Melo, pela tela da TV. Vier dar uma chamada na dona Gonçalo ali. A imagem tá aí. Já li algumas mensagens aqui. Eu vou trazer já já, gente, aqui no nosso programa. Já já nós vamos estar conversando aqui com a dona Gonçalo. A dona Gonçalo, ela é a avó que cria o Marcos, aquele rapaz da campanha da bicicleta, né, lá da zona rural de Batalha, do povoado Cantão. Você quer ver, pode assistir pela TV, pela tela do telefone no canal Paulo Melo. E nós gravamos lá, conseguimos a bicicleta do Marcos, e a casa lá da dona Gonçalo comove muito, né, porque é uma casa de palha, as palhas já estão muito antigas, quando chove, molha a casa toda, ela sem condições de recobrir a sua casa, melhorar a sua moradia. E eu pedi que ela viesse aqui ao nosso programa, nós vamos já conversar com ela aqui, a dona Gonçalo, e para que a gente possa divulgar um pix dela, ver o que é, se alguém quiser ajudar com material de construção, vem abaixo um pouquinho a câmera dela. Dona Gonçalo, pode puxar, se der para a senhora vir mais um pouquinho para perto da mesa, peste no microfone. Isso, fala bem pertinho. Baixa mais um pouquinho, Bianca, pode baixar um pouquinho. Para a gente conversar com ela aqui, e o que a gente puder fazer para a gente ajudar lá, situação da residência dela lá, muito complicado lá nesse período agora de inverno. Dona Gonçalo, primeiramente, boa tarde. Boa tarde. Dona Gonçalo, repito novamente, eu tenho até a foto, já vou mostrar a foto da residência dela. Dona Gonçalo, a senhora é a avó do Marcos, aquele garotinho que a gente fez a campanha lá para conseguir a bicicleta, né? Sou. Eu vou dizer aqui, contar primeiramente a história do Marcos, como é que ocorreu, para que as pessoas possam entender. Eu recebi uma carta ainda no Natal do Marcos. O sonho dele era uma bicicleta, disse para ajudar nas atividades escolares. E o Marcos, do Natal até o período que eu fui lá filmar com ele, todo dia a avó dele mandou um áudio para mim dizendo: Paulo, ele fica o programa todinho no teu programa, até quando terminava lá, para ver se eu falava no nome dele, né? E aquilo me comoveu muito. E aí a gente, vamos lá gravar com ele, vamos fazer a surpresa, e ele conseguiu a bicicleta. Eu estou mostrando aí na tela a casa lá da dona Gonçalo. Uma casa de palha, de paredes de taipa, né? Que as paredes estão caindo. A palha já bem antiga, né, dona Gonçalo? Boa tarde. Boa tarde. Queria que você relatasse como é que está a situação da sua casa lá, dona Gonçalo. A minha casa está bastante ruim. As palhas já estão ruins, já tem goteira por todo lado. E molha, quando está chovendo grosso, molha. A senhora, na última vez que eu andei lá, a senhora me disse que as paredes de taipa estavam caindo já. Estão caindo, as paredes já estão caindo. Essas palhas tem quanto? Tem muitos anos essa palha, né? Porque eu vi que a gente olha de dentro de casa, a gente enxerga o sol, né? Fora, né? Você disse que quando... Você mandou uma foto para mim, um vídeo, que quando chove a senhora tem que colocar vasilhas dentro da casa, porque a casa é aterrada de barro, né? E que fica molhando dentro da casa. Fica molhando. Dona Gonçalo, a senhora cria o Marcos, é filho de uma filha sua, né? Eu vi que a senhora cuida lá de outras pessoas da mesma família, de netos, enfim. A senhora lá é o muro lá da família, né? Sou. É o escudo da família, né? Sou. Então, gente, eu pedi que a dona Gonçalo viesse aqui. O Pix da dona Gonçalo, a senhora trouxe anotado aí, dona Gonçalo? Trouxe meu CPF. É o seu CPF, né? Me dê aqui. É o jeito de a gente divulgar aqui o CPF da dona Gonçalo, que é o Pix dela. Qualquer pessoa que quiser ajudar, o Bier vai salvar aqui. E mandar via mensagens. Deixa eu mostrar para quem está pelo vídeo, pelo canal no YouTube. Eu vou mostrar aqui, aí você pode printar a tela, fica mais fácil para quem está pelo YouTube, tá bom? Quem quiser ajudar aí, olha, eu estou mostrando aqui na tela. Aí o Bier vai anotar aqui, você pede pelo nosso serviço de mensagem 981483456. Qualquer ajuda é bem-vinda, né? Hoje, numa segunda-feira da Semana Santa, para que Deus possa iluminar todos vocês, é 496, deixa eu botar no chat no YouTube, acabou, eu passo para ti aí. 496-859-37320. Em nome de Gonçalo. É Gonçalo o nome completo ou não é Gonçalo? Gonçalo Maria da Conceição, sim. Gonçalo Maria da Conceição Silva, né? Da Conceição Silva. Então, esse é o nome completo da dona Gonçalo. Então, gente, quem quiser ajudar, o Pix dela é CPF, né? Eu estou digitando aqui no chat no YouTube.
Deixa eu ver aqui. E aí as pessoas que quiserem ajudar de qualquer forma, é 496-859-3720, PIC CPF da Dona Gonçala. Qualquer ajuda, gente, é bem-vinda. Então, a Dona Gonçala lá, a gente conseguiu lá a bicicleta do Marcos, ficou muito feliz, a gente viu que ela cuida bem lá dele. E vem passando lá um perrengue danado lá com a situação da residência dela. Eu estou até mostrando aí na tela a casa lá. Como eu disse, as palhas têm muitos anos que não são trocadas. É. Quem quiser ajudar lá, Dona Gonçala, a expectativa da senhora é conseguir sua madeirazinha, uma telha. A senhora disse que tinha conseguido um tijolo, foi isso? É, já consegui. Quantos milheiros de tijolo? Eu consegui já 3 milheiros de tijolo e 3 de telha. Então, a pessoa que quiser ajudar lá com madeira, qualquer madeira, uma madeireira, alguém que tenha madeira para tirar num lugar, tudo ajuda, né? Cimento. Cimento. Que... A senhora quer fazer uma casinha melhor lá, oferecer uma dignidade melhor lá para sua família, não é isso? É, sim. Então, é isso. Esse é o papel que a gente está buscando hoje aqui no nosso programa, gente. Repito novamente, eu estou até com a foto da frente aí da casa, quando eu estive lá. E qualquer ajuda é bem-vinda. No vídeo lá, no último vídeo que está lá no meu Instagram, tem o Pix lá da Dona Gonçala também, né? No vídeo que eu postei lá, que foi aqui que a gente foi entregar algumas ajudas que chegaram aqui na rádio. Mas, gente, qualquer ajuda é bem-vinda. Nessa segunda-feira de Semana Santa, você botou R$1 ajuda, R$2 ajuda. O que a gente pode fazer? Depois a gente faz a campanha hoje, depois a Dona Gonçala tira o extrato, a gente mostra aqui, presta conta com o nosso ouvinte, é sempre que a gente faz, e vamos estar acompanhando lá esse serviço lá, para ver o que a gente pode ir ajudando lá a melhorar lá também. Tá bom, Dona Gonçala? Tá bom. Vamos ver o que a gente pode fazer. É localidade Cantão, zona rural de Batalha. Sim. Aqui, eu na segunda vez, a primeira vez eu quase não acerto, mas na segunda eu vi, foi me perder, viu, Dona Gonçala? Aí foi que eu não acertei mesmo. Dona Gonçala Maria da Conceição Silva, avó do Marcos, localidade Cantão, Batalha. Hoje nós estamos fazendo essa campanha para ela. Vamos continuar a semana toda repetindo essa campanha para ver o que a gente consegue, tá bom, Dona Gonçala, para ajudar a senhora lá na sua casa, para que possa ajudar lá, para a gente dar uma ajuda lá, o que pode ser feito. Tá bom, Dona Gonçala? Tá, a senhora aguarda na recepção, vamos continuar repetindo aqui. E qualquer ajuda, que você, quem quiser uma ajuda, se for uma loja de material de construção, se é uma serraria, se é uma madeireira que quiser ajudar em materiais para entregar para ela, ou não, Paulo, quer dar uma ajuda em dinheiro, você manda, que se fizer o Pix, mande o comprovante aqui no serviço da rádio, 981-48-3456. A gente agradece, a gente fala aqui, qualquer ajuda é sempre bem-vindo, tá bom? Tá bom. Muito bem, Dona Gonçala. Nós estamos, inclusive, com a imagem aí, a foto na tela. Nesta semana da Semana Santa, a gente possa dar aí a gente puder ajudar a senhora, tá bom? Um grande abraço. Senhora, aguarde aí no finalzinho, a gente retorna com a Dona Gonçala novamente aqui através do nosso programa para a gente estar divulgando novamente. Deixa eu repetir aqui mais uma vez o Pix dela aqui, é Pix, é CPF 496-859-3720. O Pix é o Pix dela mesmo, Gonçala Maria da Conceição Silva. Né? Ah, Paulo, eu não vi a casa, eu mostrei uma foto aqui, mas tem os vídeos lá no meu Instagram, @paulomelor no Instagram, tem os vídeos lá na residência dela. É, lá que a gente mostrou lá outras vezes aqui através do nosso Instagram, tá bom? Vamos seguindo. Você quer pedir o número aí, não decorou, peça aqui no nosso serviço de mensagem 981-48-3456 que o Bia passa para você. Já vamos ler as mensagens e também os áudios aqui através do nosso programa. Deixa eu falar para você do Nova Mistura. É você livre da má digestão, gordura no fígado, azia, gastrite, úlcera, refluxo, boca amarga, enxaqueca e prisão de ventre. Nova Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos, pedra nos rins, vesícula biliar, ácido úrico. Normaliza o colesterol alto e é diurético. Nova Mistura é eficaz no tratamento da TPM, cólicas, miomas, cisto policístico, infecções intestinais e inflamações no útero e ovário. Para os homens, o Nova Mistura é saúde da próstata. Nova Mistura purifica o sangue, elimina dores no corpo como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamações nas articulações. Nova Mistura combate doenças alérgicas como rinite, sinusite, bronquite e asmática e fortalece seu sistema respiratório. Tenha sua saúde restaurada, tome Nova Mistura diariamente e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais, Nova Mistura.
Você encontra o Nove Mistura em todas as farmácias, tem nome Natuville na caixa, no frasco, recusa imitações. Um produto espetacular, natural, Nove Mistura. Atenção, mulheres, você que quer cuidar sempre, cada vez mais, da sua saúde, o Fique Plena é um suplemento feito especialmente para a saúde da mulher. Fique Plena age como regulador menstrual, combate as cólicas menstruais, reduz o calor excessivo e auxilia no combate da TPM e dos sintomas da menopausa. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas e inflamações no útero, ovário, bexiga, acaba com infecções urinárias, elimina também cistos, miomas e ovários policísticos. Se você sofre com retenção de líquido, inchaço e prisão de ventre, tome agora mesmo o Fique Plena. Fique Plena também é um poderoso regulador hormonal, que previne e combate sintomas como insônia, estresse, ansiedade e nervosismo. Cuide da sua saúde naturalmente, tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. A venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Mas atenção, o verdadeiro Fique Plena tem nome Natubio escrito na caixa e no frasco. Recuse imitações, Fique Plena da Natubio. Esse é bom, o verdadeiro, o original é Fique Plena. Olha, o Funeral Prévio é plano de assistência familiar que atende nos três estados, Piauí, Maranhão e Ceará. Conta com 30 lojas nesses três estados e tem plano de assistência familiar que atende toda a sua família com atendimento 24 horas. É o único plano que, em caso de morte do cliente na capital do estado, vai pegar sem custos. Você conta com atendimento de clínico geral, consulta e vista gratuita, temos convênios com clínicas de óticas, descontos em farmácias, depósitos de gás e cozinha, empresta materiais ortopédicos e outros benefícios. Procure uma loja Funeral Prévio mais próxima de sua residência ou ligue para a nossa central no 33238792 e solicite a visita de um de nossos agentes. Venha ser cliente Funeral Prévio, o plano de assistência familiar mais completo da região. Funeral Prévio, porque bem cuidar, esse é o nosso DNA. Eu falei Funeral Prévio, faça o seu plano através do plano funerário Funeral Prévio. Olha, atenção Joaquim Pires e região, atenção Joaquim Pires e toda a região, Semana Santa. E atenção para novidade para você, novidade, novidade, novidade para você. Tem novidade, alô Joaquim Pires e toda a grande região. O Magazine, o Cardoso Mercadão em Joaquim Pires está com a mega promoção de Páscoa para Semana Santa. Atenção, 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 atenção. A partir de hoje até quinta-feira da Semana Santa, de 25 a 28 de março, Páscoa da Economia no Magazine Cardoso Mercadão em Joaquim Pires, o seu centro de compras, botijão de gás a recarga só R$ 95,00, é cartela de ovos com 30 ovos R$ 21,50, mistura para bolo achocolatado só R$ 3,99, margarina Primo 500 gramas, só R$ 4,99. Lá você vai encontrar margarina puro sabor, R$ 2,49 de 250 gramas. Tem ovos de Páscoa na promoção a partir de R$ 13,99. Você vai encontrar também filé de peixe, melusa por R$ 21,30 e sardinha da marca Pescador, só R$ 3,49 no Magazine Cardoso Mercadão. Refrigerantes, massa para bolo, leite longa-vida, macarrão, farinha, farinha de goma, tudo isso lá você vai encontrar no Magazine Cardoso Mercadão, em Joaquim Pires, de hoje. Até sexta-feira você vai encontrar essas promoções com preços diferenciados. Passe lá no Magazine Cardoso Mercadão e aproveite as muitas vantagens. Olha, atenção, atenção, pensando no bem-estar dos nossos clientes, atenção para a novidade. AS Veículos e Financiamento preparou uma grande novidade para você. Trouxe uma nova marca de motos para Esperantina, é a Shinerai. A Shinerai é uma marca renomada que está no Brasil há mais de 18 anos, trazendo conforto no segmento de duas rodas, sendo a terceira marca de motos que mais vende no Brasil e com excelente preço. Você que está cansado de andar a pé, pedir o transporte de outra pessoa emprestada, agora a sua vida vai mudar. Temos vários modelos de motos com preços de cair o queixo. Moto 0 quilômetro 2024 por menos de R$ 10 mil. Isso a pronta entrega. Você recebe a moto no mesmo dia. Se você quer financiar, financiamos em até 48 meses.
E para falar a verdade, já tem cliente conseguindo comprar até sem entrada. Está esperando o quê? Corre agora mesmo e aproveite, não ande a pé. Vá agora a S Veículos e Financiamento, que fica localizado próximo ao semáforo ali da Avenida Petrônio Portela, bem pertinho do quartel de polícia, né? A Rua Vereador Ramos 1136, centro, ao lado da Ótica Globo. Maiores informações, fale agora com o Anderson no telefone zap 981590265, 981590265, através desse telefone. AS Veículos e Financiamento, pensando em seus clientes na cidade de Esperantina. Faça-nos uma visita agora mesmo e confira tudo isso e muito mais. Olha, mandar um abraço aqui para a Ilza, minha irmã, para o Brandi, para todos que estão acompanhando o nosso programa lá em Fortaleza. Um grande abraço. Vai assistindo lá pela TV, ó, aí. Mandando a foto aqui, assistindo lá pela TV. Um grande abraço aos amigos que acompanham a gente, familiares, parentes, amigos, filhos da nossa região, que em outros estados nos dão a honra da audiência através do canal Paulo Melo no YouTube. Olha, deixa eu ler aqui algumas mensagens também que chegam aqui no nosso chat no YouTube. A Paulina Rodrigues. Paulo, boa tarde. Um abraço, um alô para a Zona Rural da Chapada Verde, Joaquim Pires. A Fernanda Martins está com a gente. A Geicilene Lima. E um abraço, um alô para a sua mãe. É Maria de Paula, no bairro Santa Luzia. Quem manda é o filho de Antônio Francisco, da localidade Ginga, município de Morro do Chapéu, que está falando agora, né? Um grande abraço para você. Alda Moraes, Ednete Lima, Terezinha Souza, Rosa Fernandes, Márcia Maria da Silva, Rosilda Santos está com a gente, o José Moreira, a Maria de Jesus, o Rafael Souza está pedindo um abraço. Paulo, para Matias Olimpo, está acompanhando nosso programa de lá. O José Moreira de Castro, o Rafael Souza, perguntando onde é que a jumenta está amarrada. O Bied que sabe, viu? Francisco Xavier, a Maria dos Aflitos, Josilane Barbosa, Francisco Xavier, Francisco Sampaio, José Sabino, o Francisco Sampaio, Paulo, mande um abraço, um alô para todos em Cacimbas 2, é o Francisco de Cacimbas 2, município de Batalha, mas agora está em Mato Grosso. José Limar Cardoso, Paulo, estou aqui na escuta do seu programa. Toinha Silva Vaz, um abraço para o cantor Francisco Moraes, seu esposo, e a Toinha Sara. Maria Antônia Carvalho, Paulo, ótima semana para todos. Um abraço, um alô para o pessoal do bairro Mutirão, Francisco Moraes, Toine, Sara e Socorrinha. Luzia, acompanhando o nosso programa, Luzia Conceição. O Dedé Oliveira está com a gente, acompanhando o nosso programa na comunidade Santarém, município de Nossa Senhora dos Remédios. É o Dedezão, rapaz. A Maria Cirqueira também está com a gente, o Wesley Thiago Fontinelli. O Leônidas Miguel também acompanhando o nosso programa. Ah, Paulo, manda um abraço para todos, uma ótima Semana Santa, abençoada a todos. José Moreira de Castro, a Dona Socorro Aragão também pedindo um abraço para Raquel ou Rochelle, acompanhando a gente. José Moreira, já mandamos aqui, a Conceição também, para o Ivan, em Buriti dos Britos. Ah, José Moreira de Castro, Maria Cláudia da Silva, pedindo um abraço, alô para o seu esposo, Atanael Rodrigues, na Vila Esperança. Mauro Pereira, Paulo, manda um abraço para o Sítio do Alegre, para a Celiane, no Jacaré. Maria Cláudia, um abraço, um alô para o Antônio Francisco, Raimundo Marina, do Jacaré da Vermelha. Ana Maria, ligado no nosso programa na Chapada do Barrocão, pedindo um abraço para toda a sua família. Assunção Carvalho, um abraço para o Cibende, Joaquim Pires, o Maicon, para seus amigos. Está falando lá de Brasília. Quem está aqui também, a Maria Edilene, para o seu Luiz, que não perde o nosso programa em Santana, próxima a São João do Arraial. Terezinha Souza, Márcia Marlene Oliveira. Daqui a pouquinho a gente lê mais mensagem, que tem muita mensagem aqui para a gente acompanhar e trazer e ler já aqui para a nossa grande audiência. Pia, vamos trazer aí essa cobertura. Notícia muito boa para a Esperantina, para a Batalha e também aqui para a nossa região como um todo, né? Sobre a questão da rodovia BR-222, principalmente esse trecho, né? Que está bastante ruim aqui, que passa pelo bairro Bela Vista, na saída de Esperantina para a Batalha. E o vice-governador solicitou do diretor do DENIT, né? Que é o departamento do governo federal que vistoria estradas federais, BRs, né? Que viesse conferir em loco aqui na nossa região
a situação desse trecho, inclusive aqui entre da ponte de Esperantina até Batalha, onde foi solicitado que seja feito um alargamento nesse trecho até o bairro Bela Vista, né? São 2 quilômetros da ponte no sentido bairro Bela Vista. Seja feito um alargamento, né? Porque ali é muito estreita. E que possa ser feito um recabeamento, um melhoramento desse trecho até Batalha. E também, ele fala também sobre as pontes do trecho Batalha Piripiri, da BR-222, e também fala como é que está o andamento, se tem alguma novidade sobre a questão lá do trecho de Matias Olímpio, inclusive sobre a ponte, né, que divide ali Matias Olímpio, que vai dividir, que é um projeto que já existe aí para ali, para Matias Olímpio, para Brejo, né? E ele esteve em Esperantina visitando esse trecho. Quem acompanhou ele nessa visita lá, teve algumas pessoas que acompanharam, o vereador Neuri Osto, de Batalha, a Samara, o vereador Epaminondas, que acompanharam lá nessa visita, né? Acompanhar de outras pessoas e outras lideranças. Bia, nós temos aí a fala, primeiramente, do vereador Castro, de Esperantina, que também acompanhou nessa agenda. Presidente da Câmara, né? Para nós temos que usar o prestígio do nosso vice-governador Temis Cris Filho. Estive em Brasília com ele há 15 dias atrás, ele estava atrás desse recurso. Agora acabamos de receber o diretor do DENIT, doutor Ribamar, já acabando de fazer os acertos para daqui 60 dias começar a obra. Na hora que parar mais ou menos a chuva, ele continua. Vai ser 2 metros de cada lado, vai aumentar mais 4 metros de asfalto. São 2 quilômetros da ponta até o primeiro motel. Na verdade, é uma conquista do nosso vice-governador Temis Cris Filho, do nosso deputado federal Marcos Aurélio. Logo daqui 2 meses, quando começar essa obra, vai melhorar o tráfego entre Esperantina e Batalha, nesse percurso da ponte até o primeiro motel. Vai ser um percurso alargado 2 metros de cada lado de asfalto, vai aumentar 4 metros, vai melhorar o trânsito nessa comunidade. Muito bem, o vereador Neuri Osto também falou lá, acompanhando o diretor do DENIT. Uma grande obra tão sonhada por todos que trafegam nesse trecho do povoado Bela Vista, a vizinha cidade de Esperantina, uma luta nossa, uma luta do vice-governador Temisto, e agora recebendo a visita técnica e o diretor superintendente do DENIT, já nos dando todas as garantias que em breve essa obra será feita, a duplicação dessa BR e a melhoria desse asfalto. Também reivindicamos a duplicação da BR que passa sobre a cidade de Batalha, naquele trecho do INSS ao Parque do Bode, onde também será colocado quebra-molas. Serão construídos alguns quebra-molas para melhorar a trafegabilidade naquele trecho da Avenida Inácio Farias. Então, fico feliz e agradecer ao nosso vice-governador por mais uma luta. E eu tenho certeza que em breve a comunidade vai receber essas benfeitorias, o qual vai melhorar a qualidade de vida das pessoas. Nós temos também uma fala do diretor superintendente do DENIT, né, senhor Ribamar Bastos, que fala a respeito, né, dessa avaliação técnica, né, e dessa realização que deve ser feita, né, nesse trecho da BR-222 aqui na nossa região como um todo. Nós viemos supervisionando desde Piripiri, né, a BR-222, nós temos um convênio com o segundo BEC. A gente percorreu todo o trecho de Piripiri a Batalha, que são 47 quilômetros. Ficamos satisfeitos com o que vimos, né, o BEC está já com cerca de 80% já do tratamento especial duplo executado. Já está até pré-marcado para sinalização horizontal. Né. Nós vamos cuidar também, isso é uma reivindicação antiga do vice-governador Temis Filho, das 5 pontes. Em madeira que tem ali, nós já estamos trabalhando para transformá-las em pontes de concreto, nesse trecho de Batalha Piripiri. E também viemos verificar aqui uma solicitação do vice-governador, que é o alargamento dessa pista nos 2 quilômetros, chegando em Esperantina, como também um micro-revestimento asfalto, que é um rejuvenescimento da pista asfalto do trecho Batalha para Esperantina. E também a reivindicação aqui da comunidade, na pessoa do vereador Nery Osto, né? Que é exatamente o alargamento naquela comunidade que está uma pista estreita, está instalando muito comércio, está dando muito acidente, alargar essa pista, esse segmento, e com a colocação de uns quebra-mola. Então, nós vimos verificar isso, tão logo passa o período chuvoso, né? O segundo BEC vai entrar com esse serviço de micro e do alargamento dessas pistas.
Eu acho que no máximo em 60 dias, né, o inverno tem dado uma trégua, né, no final do inverno já, e tem condição de a gente entrar daqui em 60 dias. Vai melhorar muito. Devo dizer também aqui que é uma reivindicação do vice-governador, Temístico Filho, que é a ponte sobre o rio Parnaíba, lá na divisa com o Maranhão, aqui na 222. Nós estamos trabalhando o EVETEA, que é o Estudo de Viabilidade Técnica e Econômica Ambiental, que é o que precede o projeto. Hoje, no âmbito de DENIT, você só pode elaborar um projeto de engenharia, vereador, se a gente tiver esse estudo. Esse estudo está sendo feito. Quando o estudo mostrar o local da ponte, que é necessária a ponte, que a gente acredita que é, claro que é, mas a gente tem que ter isso oficializado. O DENIT vai licitar o projeto, né, executivo dessa ponte, para no segundo momento licitar a execução. Já está, inclusive, nós estamos inclusive autorizados já pelo ministro do Transporte, Renan Filho, e pelo diretor-geral do DENIT, o Fabrício Galvão. Então, é uma reivindicação que vai ser atendida a médio prazo, mas nós já estamos trabalhando nesse sentido de atender também essa demanda aqui da região e do deputado, do vice-governador Temístico Filho. Aí, gente. E conforme ele falou aí, né, daqui a 2 meses, porque eles têm que esperar o período chuvoso cessar, né? No máximo em 2 meses esses serviços devem começar e vai melhorar muito aqui para todos nós. Manda um abraço, um alô para o Chagas, que é fã do nosso programa, que acompanha pelo rádio, acompanha pelo YouTube, o Chagas lá da Mata Sussuarana, município de Batalha. Vem visitar a gente aqui nos nossos estúdios, que não perde o nosso programa. Olha, atenção, sábado agora, não perca, grande festa, sábado de aleluia, sábado agora, festa tradicional na localidade Palmeira, lá no nosso amigo Toninho Cabeludo. Será animada por Joãozinho dos Teclados e a volta de Camaleão, o bichão que muda de cor. É sábado agora, de aleluia, a partir das 10 horas da noite. É, na promoção tem 300 ingressos a R$10 na promoção. Já estão à venda com a dona Chaguinha do Barnabé, o Borrego dos Mocós, a Eliane do Bom Jesus, Zé Jovena, da Malhada do Meio. Agradece nosso amigo Toim Cabeludo, agradece a todos os apoiadores e patrocinadores dessa festa, sábado de aleluia, agora, Forró Camaleão, e na abertura tem Joãozinho dos Teclados, sábado agora, a partir das 10 da noite, animando o seu sábado de aleluia, ali no Toninho Cabeludo, na localidade Palmeira. Você de toda a região é convidado, a todos, tá bom? Olha, documento perdido do Hospital de Esperantina até a Praça da Matriz, em nome de Antônio José Almeida Moraes. É, identidade, CPF e cartão do banco. Quem encontrou, via encontrar, deixar na rádio. Em nome de Antônio José Almeida. Um abraço, um alô pro Zé Maria do Bom Jardim Joaquim Pires. Alô, seu Zé Maria do Bom Jardim Joaquim Pires. Sempre ligado, acompanhando o programa Jornal do Almoço. Um grande abraço a toda a nossa grande audiência, a todo o povo aí ligado com a gente. Olha, a gente tem novidade, que é melhorar a sua vida sexual, ter mais energia e vigor físico. Chegou o Ergo 30 Turbo, é a solução. Ergo 30 Turbo auxilia no tratamento da ejaculação precoce, impotência e perca de ereção. Quer mais desejo sexual, aumentar a sua testosterona e prolongar a sua ereção? Tome uma cápsula de Ergo 30 Turbo após o almoço e sinta a diferença. Você se sente fraco, cansado, esquecendo de tudo, sem disposição para nada? Com imunidade baixa, Ergo 30 Turbo é a vitamina na dose certa que seu corpo precisa. Ergo 30 Turbo é 100% natural e contém vitaminas e minerais essenciais para o seu dia a dia. Você encontra o Ergo 30 à venda em todas as farmácias e lojas de produtos naturais da sua cidade. Peça numa farmácia Ergo 30 Turbo e resolva esses problemas. Você vai ficar com a bateria boa, pegando na chave, é isso mesmo. Olha, gente, há mais de 20 anos, a Ótica Santa Luzia tem a missão clara de cuidar da visão da sua família. O que há de melhor no mercado? Confiança, qualidade e o melhor, dedicação total ao seu bem-estar. Conte conosco para enxergar melhor, ter uma vida com mais clareza e amor. Ótica Santa Luzia, recheada de muitas novidades e promoções para você. Nesse mês de março, continua a promoção. Aproveite e faça suas compras de seus óculos, lentes de contato, armações, óculos esportivos e de grau em até 10 vezes em todos os cartões de crédito. Atendimento na filial Luzilândia de toda segunda-feira pela manhã, filial Joaquim Pires toda terça na parte da tarde,
Filial Esperantina toda terça na parte da manhã. E Matriz Esperantina aqui próximo ao Mercado Público na Professor João Paulo é toda quinta pela manhã. Filial Piracuruca também duas vezes por mês. E também São José do Divino você pode agendar, como também lá na cidade de Porto, na funerária Descanso e Vida, Ótica Santa Luzia. Sua visão em primeiro lugar. Olha, atenção, atenção para a novidade que eu tenho para você. Atenção, atenção. A novidade é que você aproveita, atenção, o Atacadão da Construção tem de tudo em Esperantina. Na Avenida Petrônio Portela, esquina com o terminal rodoviário, está com uma mega promoção em piso cerâmico, porcelanato, tintas e diversos padrões, marcas. Lá você tem cerâmica para calçada, para sala, para o quarto, para banheiro, a partir de R$ 28,00 na promoção. Você tem porcelanato pelo menor preço para você. Você vai encontrar, além de tudo isso, você encontra caixas d'água, material elétrico, hidráulico, tudo, mas tudo em um só lugar. Chegaram carradas e cerâmicas direto do sul do país, das melhores fábricas de São Paulo, do sul do país, com novidades para você. Vale a pena você visitar a loja Atacadão da Construção, tem de tudo, ao lado do terminal rodoviário na cidade de Esperantina, e conferir as muitas promoções e novidades que lá esperam por você. Fica ali na Avenida Petrônio Portela, esquina com a rodoviária. Atacadão da Construção tem de tudo, mas tem de tudo mesmo em um só lugar para a sua construção, inclusive utilidades para o lar, cama, mesa e banho, garrafas térmicas, plástico, alumínio, louça, tudo isso lá você vai encontrar ali no terminal rodoviário na cidade de Esperantina. WhatsApp 981483456, 981483456. Nós vamos já com a participação do nosso ouvinte. Pelo WhatsApp 981483456, você grava o seu áudio, manda sua mensagem de texto e ajuda a mudar o nosso programa, ajuda a fazer o nosso programa. Tem que mudar aí, Bé. Aí já deu B.O. faz hora. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui aos amigos que estão pedindo aqui. Paulo, manda um abraço aqui para o pessoal da Vila São Pedro, Morro do Chapéu. Grande abraço a todos os nossos ouvintes dessa região. Manda um abraço aos nossos amigos que estão com a gente também na região de São João do Arraial. Pabiel, eu tenho uma mensagem aqui para mandar alô. Eu estava sexta-feira, foi sábado à noite. Eu fui num evento lá na cidade de Luiz Correia. Eu estava lá no evento, despreocupado, acaba longe de casa, ninguém conhece a gente. Quando me espanto, chega cinco meninas e uma senhora atrás de mim, queria tirar uma foto comigo. Que era ouvinte do meu programa. E a senhora mora onde, minha senhora? Ela disse, não, a gente mora num lugar chamado... meu Deus do céu, agora lascou, se eu tenho anotado aqui. A zona rural de Luiz Correia, eles escutam... Mas é pela internet? Não, é pelo rádio mesmo. Zona rural de Luiz Correia. O nome do povoado lá, deixa eu ver se eu anotei aqui. Povoado Lameiro, Luiz Correia. Um abraço para, deve ser Luzia, Maria Carvalho, Francisco, Socorro, Miriam e Nathalie, do povoado Lameiro, Luiz Correia, que é quase divisa com Cocal. Eles escutam o nosso programa pelo rádio. Lá, meio norte, Esperantina, pega lá naquela região. Um abraço. E aí, me conheceram lá, viu? Um abraço, um alô pro Manguito de Sussuapara, Madeiro, rapaz. Alô, Manguito de Sussuapara. Um abraço para o Siminco, também lá de Sussuapara. Um abraço para o Domingos Hélio, Zé Chagas, lá da Palmeira, região de Madeiro. Um abraço para o Domingos Lotério, de Sussuapara. O Chico Zezinho da Sariema, também lá de Madeiro. Todo o povo dessa grande região aí acompanhando o nosso programa. Um grande abraço a todos ligados no Jornal do Almoço. Essa galinha está amarrada aqui, onde é, Bia? Onde é que amarra essa galinha aqui que está amarrada de cabeça para baixo? É o Chico do Hamilton. É amarrou para quem, moça, a galinha lá? Para ele lá, né? Vamos já trazer a participação do povo, 981483456. Olha, atenção, atenção. Pensando em economizar na hora de comprar os melhores medicamentos éticos, genéricos, similares e controlados com os melhores preços e ainda com descontos especiais para você garantir um ótimo negócio? Vá à Drogaria Sampaio. Dispõe de uma ampla variedade de produtos de perfumaria, cosmético, higiene pessoal e uma linha, toda a linha Natubio, como Polimax, pomada negra, chá Cab, Nove Mistura. Todos os produtos lá você vai encontrar.
com preços especiais e descontos para você. Drogaria Sampaio, procurando preço baixo, praticidade e bom atendimento em um só lugar? Venha para a Drogaria Sampaio. Não pode sair de casa? Vá à Drogaria, ou ligue para a Drogaria Sampaio, mande um zap que eles entregam na sua casa. No 98666823, que a gente vai até você. Não jogue seu dinheiro nem sua saúde fora, venha para a Drogaria Sampaio, localizado pertinho de você, em frente ao Banco do Brasil, na cidade de Esperantina. Se você vai pegar a estrada agora, se você vai pegar a estrada agora para a Semana Santa, você precisa fazer uma revisão na sua moto. E a Star Motos tem para você esta semana uma grande promoção em peças, acessórios, revisão na sua moto, baterias, pneus na promoção, kits. Também lá você vai encontrar na Star Motos e Barras e Esperantina. Esperantina são duas lojas. Tem Star Motos na Avenida Petrônio Portela e ali na Francisco Forte, na subida do bairro Morro da Chapadinha. Venha aproveitar as nossas muitas promoções que nós preparamos para você. Promoção da Páscoa das lojas Tiago Eletro. Atenção, TV 32 polegadas Smart, R$ 1.199. TV 43 polegadas, R$ 1.699. Ventilador 30 centímetros, R$ 129. Pneu aro 14, lá tem R$ 359. Armário em aço, R$ 798. Sofá 2 e 3 lugares na promoção, R$ 989. Loja Tiago Eletro, promoção de Páscoa, toda a linha de móveis eletrodomésticos, eletroportáteis e colchões. Tudo isso muito mais com o menor preço da região. À vista ou 24 vezes sem entrada. Com a primeira prestação só para daqui a 2 meses. Lojas Tiago Eletro, preço se faz assim. Eu estava lá sábado de manhã lá conversando com o Tiago. Aí chegou lá uma senhora da Chapada da Sindá, lá de São João do Arraial. Queria uma televisão Smart TV, para assistir o Paulo Melo. E ela levou. Levou a televisão, para não lembrar o nome da senhorinha, para mandar um abraço para ela, viu? Olha, acabou o gás agora na sua casa. Ligue agora no 98497931. 998-497931, esse é o telefone para você entrar em contato agora e pedir o gás na sua casa, no posto Altas Horas, do depósito Altas Horas. Você que vem da zona rural, em carros de linha, quer trocar o botijão, é só mandar para lá, rapaz. É ali pertinho do posto de saúde, bairro Rural Esperantina, é só R$ 90,00 menor preço para você. Gasolina comum, aditivada, diesel e etanol, menor preço para você aproveitar no posto Altas Horas, bairro Rural Esperantina. Quaresma Confecções, preço, qualidade e bom atendimento. Tudo para recém-nascido, confecções adulto, infantil, cama, mesa e banho. Mochila escolar na promoção. Agora você vai, aquele almoço na casa da vovó, da titia, agora durante a Semana Santa. Não vá com a mão abanando. Passe lá na Quaresma Confecções, leva um presente. É para um jogo de toalha, uma toalha de mesa, de banho. Leva um presente para agradar, viu? Não, você não ganha a coxa da galinha. Quaresma Confecções, próxima à Torre da Telemar, na cidade de Esperantina. Venha conferir e aproveitar. Olha, a loja Pires Veículos, nesse mês de março, promoção de Páscoa na loja Pires Veículos. O homem tá arrebentando lá, Bietz. Como baixou o preço. Rapaz, tem uns carros lá, diz que ele baixou mais ainda o carro lá. Alô, Pires. Lá você vai encontrar diversos modelos, todos os modelos, e carros populares, caminhonetes. Você vai encontrar com entrada, sem entrada, dividido. Se você tiver um Fusca, ele troca no seu Fusca. Tiver um carro de mão, ele troca no seu carro de mão e divide para você. Recebe o seu carro, sua moto, na compra de outro. Trabalha com vários bancos, temos todos os tipos de motos. Fan, Titan, Biz, Pop, Broy, XRE, fale com Pires. É 981-73-1780. 981-73-1780. Esse é o telefone para você falar com Pires, da loja Pires Veículos. Vai passar a Semana Santa. Esses dias aí na casa de um parente, o cabo vai de pé. Não, vai de bicicleta, é ruim. De moto, pegando sereno. Ou pegando sol quente, quer ir num carrinho, passe lá no Pires. Fale com ele lá que você vai fazer um bom negócio. Bem, vamos a trazer a participação do nosso ouvinte pelo WhatsApp 981-483456. O povo fala no programa, é o povo no ar, é o povo no Jornal do Almoço. Participação popular no Jornal do Almoço. Nosso WhatsApp 981483456. Jornal do Almoço. Aqui no bairro Maião, a gente vai atrás da rede de saúde. Aí, Matias Olímpio. Para criança ajeitar os dentes, que fica dolorido, que tem vaga. E toda vez que a gente vai atrás, diz que não está disponível nenhuma vaga.
toda vez. Tá com mais de mês que a gente vai atrás e não tem nenhuma vaga disponível. A gente quer resposta. Aí o morador de Matias Olímpia, ele está colocando aí através do nosso programa, diz que tem procurado lá atendimento dentário para o seu filho, lá no bairro Maião, e que não tem, há mais de mês tentando e não consegue nenhuma vaga. Diz que ele está com a criancinha com problema lá, bairro Maião, posto de saúde Matias Olímpia. Se tiver alguma informação aí do setor, o pessoal cuida do posto, quiser mandar para a gente, informar aqui o pedido aí do morador lá do bairro Maião, Matias Olímpia. Tem mais gente? Vamos ao povo. Alô, Melo, mando um alô aí pra minha mãe no Santa Luzia, Maria de Paula. Quem tá mandando aqui é o Antônio Francisco, filho dela, aqui do Ginga, município de Mochapéu. Muito bem, muito bem, muito meu bem. Meu amigo Paulo Melo, e rapaz, aí, Chico do Hamilton? Mande um alôzinho pro lado de Galo Longar, rapaz. Tem um primo meu aqui, o Leonardo, rapaz. Recomendo aqui um frango caipira aqui, Marreu. Foi? Eu? Tressou o longazão, vamos não ter medo d'água não, que deixa o rei. Tressou o longazão? E deixa as puletas rachar na hora do jornal do almoço. Muito bem, ó. Cai de água, meu amigo. Graças a Deus, deixa chover, Chico, do amigo. Bem, segura aí, Bé. Olha, a informação aqui da família, que o rapaz apareceu, o Paulo, taxista, né? Isso foi ligeiro, na hora que nós botamos aqui, ligeiro. Aí, ó, a família mandando aqui, ó. Alô, rapaz, bom dia, boa tarde. Bom dia, porque eu não sei ainda, tô aqui nas capturas do rapaz. Oh. É a Joyce. É, Paulo, diga aí que o homem já deu uma notícia, viu? Obrigadão aí, a força. Tá aí, ela tá dizendo aqui que o rapaz apareceu, o Paulo, né? O Paulo, que é a pessoa lá da rodoviária taxista, que a família tinha pedido que a gente divulgasse aqui, disse que ele deu notícia, tá bem, graças a Deus. E é o mais importante, tá bom? Então, repassando aí essa informação. Meu amigo, o cara sair de sábado, assim, sem dar uma informação pra família, deixa a família doida mesmo, né? Mas aí diz que ele tá bem, ela disse outras coisas aqui no áudio, mas o importante é a gente dar o recado que já foi encontrado, isso é o mais importante nesse momento em que ele tá bem, tá bom? Tem mais gente? Vamos ao povo, participação popular. Bom dia, Paulo Melo, tudo bom? Tudo bem. A Dona Inês tá pedindo que você mande um abraço pra família dela, a Dona Inês, família Rojão, do povoado Costa. E um abraço para o prefeito Jairo Leitão, Campo Largo Piauí, considerado o melhor prefeito do Piauí. Quem tá mandando é o filho dela aqui de São Paulo, mora no Costa, seu Zé. Ela seu tá Zé. Do rádio para lhe ouvir. Seu Ela Zé. Tá do lado do rádio lá para lhe ouvir. Muito bem, pois já ouviu, meu amigão. Um grande abraço para você, meu amigo que tá longe de casa, mandando abraço para seus familiares, sua mãe. Aí no povoado Costa, município de Campo Largo do Piauí, tem mais gente. Vamos boa ao tarde, povo. Boa tarde. Aqui do Curral Grande. Tem duas bombas aqui no Curral Grande, mas tem uma aqui do lado do colégio, porque não tem a pessoa ideal para estar ligando ela. E aí ligo na hora que quer e a gente fica sem água, sem lavar roupa, sem lavar vazia e é um fole danado. O prefeito, eu não sei quem é, tomar as providências disso daí, porque isso daqui é muito uma covardia com a gente. Onde é a cidade aí, mesmo? Curral Velho. Curral Grande é município de Monte Chapéu. Acho que é Monte Chapéu. É problema de água lá, é? Ela disse que tem água, mas não estão ligando a bomba. Então, tem que entrar só no entendimento quem liga a bomba, né? Tem o poço, tem a bomba, não está direito. O que tem que ser agora é botar água para ter água para o povo, né? O pessoal aí dá uma conversada com quem liga, né? Paulo Melo, do Jataibá, da Chapada da Limpeza. Paulo Melo, eu quero perguntar, o pessoal da iluminação pública, cadê eles que não rejeitaram as lâmpadas, moço? Tá toda escura, a rua tá toda escura, cadê o pessoal da iluminação pública? Quero perguntar, eu doido aqui do Jataibá. Jataibá, grande abraço, tudo, Jataibá, feito o recado, estamos passando aqui sua reclamação pro setor responsável. Tem mais gente, vamos ao aqui, povo. Meu amigo Paulo Melo, manda um alô para os meus pais na Vila Palmeira. Aqui é o filho dele, que está trabalhando no Rio Grande do Sul. Aqui está fazendo sol, viu, meu amigo Paulo Melo? Rapaz, Rio Grande. Manda um alô aí. O Rio Grande do Sul. Na Vila Palmeira, meus amigos aí da Vila Palmeira. Nosso amigo está longe, está no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul, lá o sol se põe 7h30 da noite, 8 horas da noite. Pelo menos em Porto Alegre é. Abraço, meu amigão, abraço pra você, tem mais gente, vamos ao povo. Boa tarde, meu amigo Paulo Melo, moço. Boa tarde. No Residencial Alecrim, Dona Residencial Cuca, Chico Alecrim. Rezador, Andiel da Cabeça de Papel, Sabrina, Edvan e Luzia. Estamos ligados aqui.
Muito bem, muito bem, muito bem. Olha, a Samara Santos está dizendo aqui, Paulo, avisa aí no seu programa para a Equatorial, por favor, que parte do povoado Saquinho, desde ontem está sem energia, povoado Saquinho. A gente já ligou várias vezes, mas ainda não vieram consertar, povoado Saquinho, problema da Equatorial de energia lá, viu? Colocando aqui a nossa ouvinte, Saquinho, é lá perto do sítio do Alegre, né? Francisco Ramos está com a gente, assistindo a gente pela TV. Grande abraço, Luciane Carvalho. Paulo, um abraço para sua família em Vereda dos Anacletos, município de Esperantina. Luta lá em Brasília, está assistindo a gente também. Mazé Silva Souza, pedindo um abraço, alô para Lagoa do Barro, Batalha. É o Júnior que está em São Paulo, em Taboão da Serra. O Marcelo Augusto está em Teresina, mas gosta muito do nosso programa, pedindo um abraço para o seu pai, João de Deus, que mora na localidade Nova Jerusalém, município de Batalha. Alô, Marcelão. Suzana Leal, pedindo um abraço, um alô para Paulo, Jesus Cristo, todos, não entendi. Paulo, meu amigo, Jesus Cristo, vocês todos. Ah, está dizendo que Deus ilumina a todos nós. Acredito que seja assim que ela quis escrever. A Suzana Leal, um abraço, Suzana. Francisco está pedindo um abraço, Raimundo. Um abraço para Eliane, Sebastião e Antoniel. Antônio Francisco, pedindo um abraço para o seu compadre Leomar, em Malhada dos Teles. Alda Moraes, Antônio Francisco, um alusão para o pessoal da Malhada dos Teles, repetiu aqui. Raimundo Donato Gomes, Marciane Rodrigues, Mariane Carvalho. O acidente de ontem, Paulo, ontem União teve um acidente. Ah, deixa eu ver aqui, um abraço aqui para a Carliane, que é um do Bar do Bicudo, localidade Barro. É, meu amigo José James, do TV Cultural J. James. Uma ótima Semana Santa a todos. Chegou o tempo de bolo, Paulo. Bolo de puba, ele está dizendo aqui. Linara Nara, Socorro Carvalho. Um abraço para a dona Gonçala. É uma mulher muito boa, Paulo. Merece tudo de bom. Pois é, gente. A dona Gonçala, nós botamos ela agora há pouco aqui no nosso programa. Estamos fazendo uma campanha para ajudar ela. Fora numa casinha que a gente mostrou aqui as imagens, né? Quem quiser ajudar através do Pix 496-859-37320, Gonçala Maria da Conceição Silva, está aqui no chat no YouTube, qualquer quantia ajuda ela, tá bom? Maria Edilene pedindo um abraço, um alô para o seu Luiz, que não perde o nosso programa em Santana, próximo a São João do Arraial, povoado Santana. Ah, deixa eu ver aqui mais uma vez o Nildo Brandes, lá em Fortaleza, mais a Ilza, pedindo um abraço, escreveram aqui, o Maicon, nós já mandamos aqui lá em Brasília também, ligadinho no nosso programa. Nós temos que ir para um rápido intervalo já já. Ah, Bia, tivemos aqui, deixa eu falar aqui o nome de ganhadores aqui mais próximos da região que ganharam no show de prêmios regional. Sorteio, rapaz, semana, agora o próximo sorteio do show de prêmios regional, no último prêmio vai ser duas pop zero quilômetro, viu? Duas pop no próximo sorteio do show de prêmios regional. Dos prêmios aqui, o primeiro prêmio saiu dividido para três pessoas, Graziele Maria Silva Borges, comprou no BGzão, ganhou com mais outras duas pessoas, o primeiro prêmio de R$500. Deixa eu ver o que tem aqui para mais próximos aqui, giro de R$100, Edilson Chaves em Campo Largo, comprou na banca da Dona Lúcia Garcia ali próximo ao Mercado Público e ganhou R$100, um giro de R$100 também. Teve giro também para Raimundo Nonato da Silva, comprou no BGzão, também ganhou giro premiado. Deixa eu ver aqui, teve outros giros também. No Puticap, o primeiro prêmio de 5 mil saiu para a Luzilândia. Comprou José Valdiano, da Zona Rural de Luzilândia, ganhou R$5 mil no Puticap também, no último domingo, com os ganhadores, tá bom? Vamos chegando aqui, deixa eu ver aqui. Mandar um abraço aqui para os amigos lá de... Paulo, manda um abraço aqui para Campo Largo. Nós estamos acompanhando o seu programa aqui perto da Praça da Praça da Igreja, no centro, né? Todo o povo aí da região acompanhando o nosso programa. Deixa eu ver aqui, mandar um abraço aqui para os amigos que estão acompanhando a gente também aqui, Paulo Capim Grosso, estamos acompanhando o seu programa, Luzilândia, pai, mensagem, não vê isso tudo não, daqui a pouquinho, Rosiane Oliveira, Paulo, tem notícias sobre o Paulo do táxi que está sumido, acabei de dizer como ele apareceu, viu, Rosiane,
Nós colocamos no início do programa, 5 minutinhos, a pessoa mandou aqui da família dele, dizendo que ele apareceu, já deu notícia, tá bom? Tá bem, graças a Deus, tá bom, Rosiane? Só aqui respondendo a sua pergunta. Suzana Leal, que Deus abençoe a equipe todos acompanhando o nosso programa. Pierre, tem alguém mandando aqui, mas eu não sei se é verdade, o povo fica querendo meter de rabo de foguete. Paulo, eu vi falar uma história aqui no MDB em São João do Arraial, Cariolanda e Adalgisa. Eu tenho que confirmar para saber se é verdade. Se o Cariolanda disser que é verdade e Adalgisa disser que é verdade, aí eu digo aqui, né? Confirmo, a gente diz. Mas as coisas estão se encaminhando em todo lugar, viu? Se tem rumo ou se não tem, eu vou perguntar aqui, mandar mensagem aqui para ele para perguntar, né? Então vamos a um rápido intervalo, já já a gente volta. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Agrocampo, em Esperantina, é líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite e engorda. Temos adubos, sementes de milho e capim, rações em geral e rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos, produtos veterinários, inseticidas, vermífugos, ferramentas e implementos para o homem do campo. A Agrocampo atende com entrega em toda a região. E neste ano de 2023, vai presentear você. Comprando acima de R$100, você concorre a 2 motos Honda partida elétrica 0 km. Criador, produtor rural e agropecuarista, compra na Agrocampo. Rua Vereador Ramos, Centro, Esperantina. Fone WhatsApp 86 99950 5310. Tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. Camelo Nudos, unindo ciência e prática clínica com o objetivo de atuar com segurança e a afeto no atendimento a crianças, adolescentes, adultos e idosos. Sua equipe multiprofissional é composta de psicólogos, neuropsicólogos, psicopedagogos, neuropsicopedagogos, fonoaudiólogos, nutricionistas e, em breve, terapeutas ocupacionais e musicoterapeutas, fazendo parte do quadro de colaboradores. Trabalha na avaliação e intervenção do autismo, TDAH, transtorno opositor desafiador, altas habilidades, superdotação, dislexia, descalculia, desortografia, transtorno da ansiedade generalizada, deficiência intelectual, quadros demências, com avaliação neuropsicológica e muitas outras situações. Neuroludos, semeando cuidado e desenvolvimento, colhendo satisfação e progresso. Contato 86 99860 4289. Clínica Neuroludos. Com o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. A venda nas farmácias e lojas de produtos Show naturais. De ofertas Star Automotive. Nosso compromisso é garantir o menor preço. Confira as promoções para o mês de março. Bateria 60 amperes Onbet, a base de troca com garantia de R$ 259,90 por apenas R$ 229,90. Pneu aro 13 a partir de R$ 289,90. Pneu aro 14, R$ 299,90. Óleo hidráulico 68 do Lube. Garrafão de 20 litros de R$ 340 por R$ 289,90. Palhetas limpador de para-brisa, a unidade, a partir de R$ 16,90. Óleo 40, 1 litro original Lube Diesel, R$ 18,90. Óleo diesel 1 litro, R$ 15,40, a partir de R$ 18,90. Jogo de calota aros 13 e 14, a partir de R$ 89,90. Temos tudo em peças e acessórios para o seu carro. Óleo para caminhões, além de uma oficina especial
especializada nos serviços de alinhamento 3D, balanceamento, suspensão, freios, troca de óleo e agora com limpeza de bicos injetores, desempenho de todos os tipos de rodas liga leve e o serviço de tornearia. Contamos com soldas em alumínio, oxigênio, elétrica e fazemos roscas para todo tipo de parafusos, além de recuperarmos escapamentos. Venha nos visitar, Rua Francisco Fortes, no centro de Esperantina. Star Automotive, a peça que você procura pelo preço que você merece. É mais uma empresa do grupo Star Mistura. Moto. Purifica o sangue, elimina dores no corpo com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar. Reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Bem essencial. Moda feminina tem na essencial. Moda masculina tem na essencial. Moda infantil tem na essencial. O enxoval pro seu bebê tem na essencial. Moda fitness tem na essencial. Moda íntima tem na essencial. Moda praia tem na essencial. Artigos para presentes, tem na essencial, tem na essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial para você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na essencial, tem na essencial. Jornal do Almoço, informação regional, prestação de serviço e participação popular. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vim pra Teresina Diesel, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Teresina Diesel. Pra construir ou pra reformar, vem pra Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, tintas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina. Na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. CYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais. Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações.
Atenção, Dia da Mulher na Ótica Piripiri. Agora é a oportunidade que faltava para você trocar seus óculos de grau ou aproveitar para presentear nessa data tão especial. Compre agora mesmo seus óculos completos aqui na Ótica Piripiri e tenha descontos de até 50%. É, 50%! Em comemoração, tem promoção na Ótica Piripiri no mês da mulher. Dia 8 de março, vamos estar aguardando você na loja de Esperantina, Rua Coronel José Fortes, 1044, no centro. Fone 988751148. Com a grande comemoração no Dia das Mulheres e a promoção que não quer calar. Dia da Mulher, até 50% de desconto na compra dos seus óculos completo. Vem pra Ótica Piripiri. A verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Dia 23 de março, em Serra dos Matões, em Pedro II. Dia 26, em Cocal da Estação. Dia 27, em Nossa Senhora dos Remédios. E dia 29, em São João do Arraial, Piauí. Realização, Comunidade Coping. Apoio, Obra Coping do Piauí. Prefeitura de São João do Arraial, Secult e Governo do Estado. Do Consumidor, Magazine Cardoso, sua nova visão em móveis e eletros. De 18 a 30 de março, não perca! Redmi Note 12, 1.199. Redmi 13C, 1.049. Smart TV 32 polegadas, 1.079. Liquidificador Mondial duas velocidades, 96,50. Antena Digital Vivense, só 345. Roupeiro Notável Capelinha, 749. Mês do Consumidor Magazine Cardoso, sua nova visão em móveis e eletros. Rua Patriotino Lages, no centro de Esperantina, Piauí. Próximo ao Sindicato dos Trabalhadores. Que eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch para Mount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na Rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no Shopping Rio Poti, Torre 1, Sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro, referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro, cuida bem dos espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Hora certa. A hora certa para você são 13 horas e 53 minutos. 1h53. Hora certa da rede de farmácias, drogarias genéricas em Esperantina. Saúde para você e seu bolso. Bom atendimento. Tudo em medicamento, cosmético, vitaminas e muito mais. Procure uma das quatro farmácias da rede de drogarias genéricas em Esperantina. Drogaria genérica próxima à Caixa Econômica, pertinho do Mercado Público, em frente à Praça da Biblioteca e próximo ao Banco do Brasil.
Lá você compra medicamentos, cosméticos, vitaminas, aqueles medicamentos que você compra do dia a dia da sua casa, para dor de cabeça, um sorrisal, um efervescente. Você pode passar lá e aproveitar para comprar agora para esse feriadão da Semana Santa e ter na sua casa também. Programa da Farmácia Popular, inclusive do absorvente gratuito, né, pela Farmácia Popular. A Farmácia Drogaria Genérica de Esperantina está cadastrada nesse programa. Você pode dar uma passadinha lá. Olha, deixa eu falar sobre... Já vamos falar sobre previsão do tempo, rapaz. Já. Manda um abraço aqui, meu amigo Tantico, rapaz. Lá da Araioses Batalha, para sua esposa, toda a família aí, sempre ligados no nosso programa também, toda essa grande região. WhatsApp 981483456, 981483456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem de texto e ajuda a fazer o nosso programa. Já vamos trazer mais mensagens para a nossa grande audiência. Olha, o padre Jeremias anunciou aqui no nosso programa no final de semana, na última sexta-feira, entrega de cestas básicas, né, para a população de Esperantina, da área urbana e também da zona rural do município. A campanha entre as duas igrejas, da nossa Igreja Nossa Senhora da Boa Esperança, de São Benedito, a prefeitura, órgãos não governamentais, associações, os comerciantes, empresários da cidade. E após a missa de Ramos, foram feitas entregas em frente à Igreja Matriz em Esperantina, né? Acredita-se que a continuação desta campanha deve estar acontecendo na zona rural, porque a entrega lá ela estava acontecendo em frente à igreja no domingo pela manhã para as pessoas da área urbana e agora deve dar continuidade para as pessoas da zona rural também. É o que a gente imagina, tá bom? Olha, gente, uma mulher morreu afogada em Campo Maior. A gente vem sempre falando e solicitando, pedindo uma atenção redobrada desse período chuvoso. Agora na Semana Santa, aumenta as pessoas que vão banhar em rios, riachos, lagoas, açudes, cachoeiras. E eu estou mostrando, inclusive, a foto dessa mulher, né, que foi, morreu de afogamento no município de Campo Maior no final de semana. É importante que se redobre os cuidados para esse período chuvoso, principalmente agora para esse período da Semana Santa. O corpo dela foi encontrado, né, numa... a barragem lá do rio Surubim, região de Campo Maior, e já foi encontrada já sem vida, né? Para a tristeza e a esperança dos familiares sempre encontrar com vida. Ela, inclusive a mulher jovem, né? Estamos mostrando essa foto aí para quem está aqui através do nosso programa. Olha, gente, em Batalha, um ladrão roubou os pneus, as rodas, né, de uma moto à luz do dia. Eu tenho até essa fotografia aqui, deixa eu ver onde foi que eu salvei essa fotografia para mostrar aqui. Tinha salvo essa fotografia para mostrar aqui. Foi encontrada a moto na cidade, né? No bairro Pedra do Letreiro, sem as rodas. Tiraram as rodas dessa motocicleta. Essa é a informação que a gente tem. Deixa eu apertar com essa imagem aqui. Salvei aqui. O morador do bairro Pedra do Letreiro teve duas rodas de sua motocicleta roubada no final de semana. Fato curioso registrado, que assusta mais ainda a população, foi durante a madrugada, enquanto a moto estava parada. O proprietário estacionou a moto em frente à casa. Quando saiu pela manhã, tinham tirado as rodas traseira e dianteira da motocicleta. Isso foi no bairro Pedra do Letreiro, aqui na cidade de Batalha. Rapaz, você já pensou onde é que a gente vai chegar com um negócio desse? As rodas, literalmente, né? As rodas foram tiradas, né? Foram arrancadas. As rodas foram tiradas por completo da motocicleta. Bairro Pedra do Letreiro, no vizinho município de Batalha. Isso aí são os exames que foram encontrados. Uma pessoa perdeu, já falei, não apareceu não. A pessoa mandou aqui, Paulo, você esqueceu de falar que os vereadores do Domingo Luiz e o
Ayrton Veículos, né, também mudaram de partido, né? Ambos também para o MDB. O Ayrton era PSDB, era o Ayrton, PSDB. Domingo Luiz era, não sei se era Republicanos. Agora também no MDB, que mudaram também no final de semana. 13 horas e 59 minutos, 13h59, WhatsApp 981483456, 981483456. Uma mulher mandou aqui agora, Paulo, mostre novamente o rapaz que morreu de acidente de moto em Joaquim Pires. A mulher tá dizendo aqui, já a gente mostra aqui, já, viu? Deixa eu trazer aqui mais um recadinho para o nosso ouvinte, a nossa grande audiência, é você com a gente acompanhando o programa Jornal do Almoço, falando da pomada negra, a mais potente aliada de quem sofre com dores no dia a dia, dores no pescoço, nos ombros, nas costas. A pomada negra resolve, te traz alívio imediato das tensões musculares, aquela dor cansada que incomoda e não deixa você dormir. Pomada negra, um produto do laboratório Natubio, que você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais. No machucado, no hematoma, no dia a dia, no futebol, pomada massageadora tem nome. Eu falei pomada negra da Natubio. Olha, o Comercial Ferroluz é a maior referência em ferragens em geral para sua construção, metalúrgica, serralheria, chapas, metalons, perfis, vergalhões, frisado, treliça para coluna, tela para piso, forro PVC, hidráulica, elétrica, cobrimos qualquer orçamento. Entrega em toda a região. Toda semana entrega em São João do Arraial, Campo Largo, Porto, Nossa Senhora dos Remédios. Telefone 98076801, Comercial Ferroluz, Avenida Juarez Távora, na cidade de Esperantina. Eu falei Comercial Ferroluz. Olha, a Páscoa está chegando e nada combina mais com essa doçura da Páscoa do que a Cacau Show, a loja mais recheada para você. São muitas opções em ovos de Páscoa, de vários tamanhos, modelos e sabores. Lembranças e os deliciosos ovos com casca recheada, ovos com brindes incríveis para a criançada e lindas cestas de Páscoa. E tem promoção na Páscoa Cacau Show. A cada R$ 80,00 em compras, você concorre a 10 premiações de R$ 100.000. E muita coisa boa vem junto. Você compra, participa de um super sorteio e ainda pode parcelar suas compras em até 3 vezes sem juros em todos os cartões. E para quem quer pedir entrega em domicílio, você pode pedir o seu ovo de Páscoa na sua casa. Cacau Show Esperantina, Cacau Show Piripiri, Cacau Show Barras. Loja de Esperantina é 988-589051. Em Piripiri, 981-57-1645. E Cacau Show Barras, 981-66-6980. Loja Cacau Show, as lojas esperam por você esta semana com um calendário para você aproveitar e antecipar suas compras, né? Você não perca tempo para você aproveitar e antecipar suas compras, porque vai estar aberto Até sábado vai estar aberto até 7 da noite e no domingo pela manhã. Então antecipe suas compras aí na Cacau Show, não perca tempo. É bom você antecipar, porque às vezes você deixa para a última hora e acaba comprando aí. Às vezes aquela oferta que você quer não tem mais, aquele chocolate que você deseja não tem mais, porque essa semana é a semana do chocolate mesmo, viu? Então, até sábado, 8 da manhã, de 8 da manhã às 7 da noite, e no domingo até meio-dia, Cacau Show Esperantina, Barras e Piripiri, para você aproveitar. Só um pouquinho a câmera dele, eu vou botar um para falar aqui, dar um recado aqui ligeirinho. Eu estou recebendo aqui o Erinaldo. O Erinaldo é do grupo aí que estão ensinando Paixão de Cristo nos municípios do Piauí e também São João do Arraial. Erinaldo, primeiramente, só põe um pouquinho o microfone, Sérgio, só um pouquinho, só isso. Erinaldo, primeiramente, boa tarde, queria que você falasse dessa apresentação São João do Arraial esta semana, é isso? É isso, Paulo, boa tarde a você, boa tarde ao Bier, boa tarde aqui ao João Filho também, que está nos acompanhando, que é do espetáculo também, que é membro, e a todos os amigos e amigas aqui do Jornal do Almoço, Paulo, que tem essa grande audiência em todo o território dos Cocais. Paulo, nós estamos com o espetáculo Paixão de Cristo já há mais de 20 anos em São João do Arraial, Paulo. E esse ano nós estamos de forma diferente, estamos no calendário estadual das Paixões de Cristo, né? Tem um slogan, tivemos agora sexta-feira,
com a equipe lá de São João, lá na Secult, no lançamento do selo, né, que foi criado um selo para o Piauí, e o lançamento desse calendário em todo o estado do Piauí, de norte a sul, Paulo, de Parnaíba a Oeira, Floriano, e passando aqui nessa nossa região, como uma das paixões de Cristo maiores do estado, né, aqui da região do território dos Cocais, maior espetáculo a céu aberto aqui do território dos Cocais, a nossa de hoje, Paulo, nosso espetáculo. Então, Arnaldo, que dia vai ser São João do Arraial, você falou? Paulo, anteontem, sábado, nós tivemos em Pedro II, na Serra dos Matões, comunidade que abraçou o nosso espetáculo. E voltamos lá, né, com um grande público, um nome de público muito bom, levando essa mensagem, Paulo, nesse momento que a gente vê tantas coisas ruins, tanta violência, a gente está levando a mensagem do nosso Senhor Jesus Cristo de maneira dramatizada, uma mensagem que é passada através da arte e da cultura, Bier. Muito importante essa nossa mensagem para todos aqueles que têm um coração aberto nesse período mais festivo da nossa igreja, né? Assim, bem de muita fé. E nós vamos estar amanhã, né? Nós vamos estar amanhã em Cocal da Estação. Cocal da Estação. Cocal da Estação, né? Convite lá da comunidade Coupo de lá, com o nosso amigo Toninho, o Zé Luiz. Vamos estar lá na comunidade Boíbas, né, apresentando o nosso espetáculo. Na quarta-feira, Paulo, quarta-feira, dia 27, se eu não me engano, nós vamos estar em Nossa Senhora dos Remédios. Quarta-feira. Quarta-feira próxima, viu, Paulo? E sexta-feira nós vamos estar em São João do Arraial. Sexta-feira a gente faz em casa, né? Nós somos a única itinerante, Paulo, do estado do Piauí. Então vocês estão fazendo nesses municípios e na sexta-feira, São João do Arraial. São João do Arraial, né? Graças a Deus. O local lá é na perto da igreja? Em frente à Praça da Matriz, em frente à igreja, na Praça da Matriz, em frente à igreja, né, de São João Batista. A gente faz ali um espaço bem amplo, bem grande, né? E cabe um número muito bom de pessoas, Paulo. E a gente vai estar lá na sexta-feira, convidar aqui, Paulo, todos os amigos de São João do Arraial, toda a comunidade, todas as igrejas, né? Na verdade, nós estamos falando de Jesus Cristo, né? Ela compreende todas as igrejas. E a mensagem é a mesma. O convite é para todos de São João do Arraial, das comunidades vizinhas, nesse momento da Semana Santa, a gente levar essa mensagem tão importante ao coração de muita gente que às vezes não vai na igreja, não gosta de assistir à missa, não tem tempo, você sabe essa vida corrida de hoje. Mas no espetáculo a gente passa a mensagem da mesma forma, de uma forma diferente, né? Tão importante também essa mensagem que a gente leva a todos os corações aí das pessoas que estão precisando de uma mensagem do nosso Senhor Jesus Cristo. Muito bem, Erinaldo. Sim, agradecer aqui também as caravanas, Paulo, que vêm de outras cidades conhecer aqui o nosso espetáculo, vêm prestigiar, que querem também levar a gente para a cidade, querem conhecer. Não foi possível esse ano, nós estamos com 4 apresentações esse ano, né? 4. A única itinerante do Piauí. Né? Rodando esses municípios. Rodando esse município com estrutura, uma mega estrutura, Paulo. Um ônibus grande, um baú. Né? Até cavalo, esse ano, aquela biga, né? Tem cavalo, tem. Até cavalo tem no espetáculo, chavete do Romana, não tem? Entendi, então, interessante. É, Paulo, uma mega estrutura, Paulo, graças a Deus, esse ano, com o apoio aí dos amigos, das amigas, né? O espetáculo coordenado pelo nosso companheiro Romarinho, né? Agradecer toda a equipe da comunidade de corpo que tem se empenhado, né? Os amigos que estão patrocinando também, esse ano nós estamos com o apoio da prefeitura, da Secretaria de Educação também, de Cultura. E também agradecer, esse ano nós estamos sendo apoiado, né, pelo governo do estado, Paulo, pela Secult. Pela Secult, né? Primeira vez que nós estamos sendo apoiados. Então o espetáculo deu uma melhorada, deu, né, a Lei Aldir Blanc também nós estamos sendo apoiado, né? Então chegou um apoio significativo e esse ano melhorou muito mais, né, o espetáculo. Então todos vão gostar, né? Você vai chegar de um jeito e sair de outro. Muito bem. Porque a mensagem é especial, Paulo. Mensagem de Jesus. Arnaldo, agradeço a participação, boa sorte, você e todos os atores que fazem, né,
estão fazendo isso. Então, aqui mais perto é São João do Arraial. Na sexta-feira, o pessoal de São João e toda a grande região, sintam-se convidados. Arnaldo, agradeço a participação conosco. Obrigado, Paulo. Obrigado ao Bié. Obrigado a todo o Joãozinho aqui. Toda a equipe de São João do Arraial, pelo carinho, pela compreensão desse nosso trabalho, tá certo? Que Deus abençoe, que Deus ilumine a todos nós, tá? Um abraço, Paulo. Obrigado. Obrigado. Olha, conversamos aqui com o Arnaldo, a equipe aí da encenação da Paixão de Cristo, lá de São João do Arraial, mais de 20 anos e fazendo a região toda. Olha, gente, deixa eu falar para vocês, estamos chegando quase finalzinho, são 14:09. O Piauí tem dois alertas de chuvas intensas em 115 cidades acumulado e pode chegar até 100 milímetros, com a previsão que deu início ontem, domingo, dia 24, e segue para o dia de hoje, segunda-feira, dia 25. Segundo o órgão de monitoramento, a possibilidade de 51 municípios piauienses localizados na faixa mais norte aqui na nossa região registrarem chuvas de até 100 milímetros no dia de hoje, com ventos intensos podendo chegar até 100 km/h. Nessas áreas existe risco de queda de galhos de árvores, alagamentos e também de descargas elétricas. É importante a você que está na estrada, você que está viajando, pós um período chuvoso como esse, pós uma chuva, ao pegar a estrada, seja vicinal ou uma estrada asfaltada, é sempre bom redobrar o cuidado. Por quê? Árvores podem estar caídas ou fios podem estar sobre a pista ou sobre as estradas. Muitos fatos têm ocorrido sobre esse tipo de situação também. Olha, deixa eu trazer mais um recado para você sobre a questão da aftosa, né? Sobre a questão da aftosa, o Piauí, como zona livre da aftosa, o mapa já reconhece o Piauí como zona livre da febre aftosa, mesmo sem vacinação. A portaria foi publicada nesta segunda-feira, dia 25, e entra em vigor a partir do dia 2 de maio deste ano. O Ministério da Agricultura Pecuária publicou a portaria número 665, de 21 de março de 2024, que reconhece nacionalmente o estado do Piauí, como livre da febre aftosa. É importante que você, criador, sempre se mantenha vigilante, né? E a vacinação é muito importante, né? Também estão incluídos outros estados nesta relação que saiu, mas é importante que a gente possa, você que cria principalmente seus animais, redobrar, sempre buscar orientação para que possa estar vigilante sobre o seu rebanho e também para aqueles que consomem, para nós que consumimos a carne bovina, a gente tem a certeza de estar consumindo um animal livre da aftosa, um animal saudável, né, que você está colocando também na mesa de todos. 14 horas e 11 minutos, Bia, vamos trazer mais alguns áudios, que a gente ainda tem alguns áudios da nossa audiência, mais áudios, mais participação popular pelo 981-483456, antes da gente encerrar o nosso programa. São 2 horas e 11 minutos. Meu amigo Paulo Melo, boa tarde. Rapaz, Paulo, a pessoa continua me ajudando, viu? Graças a Deus. A dona do Carmo, que mora próxima à rodoviária, né? Me ajudou ainda com R$115 e cesta de alimento, ela e a família dela, viu? Uma vizinha também minha aqui, que mora também aqui no Bezerrão. Isso aí também, é o meio da campanha, né? Me ajudou com 50. O Neto. Né? E mais alimento ainda, né? Graças a Deus. É o Netão, rapaz, aqui do Bezerrão, viu, Paulo? Muito obrigado, Netão. Grande abraço. Agradeço a você pelo carinho da sintonia. E o Neto fez uma campanha. O Neto, rapaz, está perdendo a visão, né? Passando por dificuldades. E esteve com a gente aqui através do nosso programa alguns dias atrás, é uma campanha, conseguimos dar ajuda para ele aí, os nossos ouvintes, né, através de ajuda. Hoje a nossa campanha aqui é para ajudar a dona Gonçala Maria da Conceição, que está com problema, mora numa casa de palha, simples, situação difícil nesse período chuvoso. A gente mostrou as fotos aqui da casa dela. O Pix da dona Gonçala é CPF 496-859-37320. 496-859-37320 é a campanha hoje da dona Gonçala Maria da Conceição. Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde. Aqui é a Geiciane de Guizal. Ontem, sim, à Geiciane, tarde, eu achei uma prótese de dente. Achou uma chapa, a mulher achou uma chapa, uma prótese do dente. Uma verde. Foi? Na beira da pista aqui, na saída de Esperantina. O cara perdeu a dentadura. Bota de nós, Geiciane, do quilômetro 7. Boa tarde, Paulo Melo. Ela achou a dentadura. Aqui é a Geiciane de Guizal. Ontem à tarde, eu achei uma prótese de dente dentro de uma caixinha verde. Sim. Tipo uma vasilhinha verde, na beira da pista aqui, na saída de Esperantina.
Ó, você que perdeu, procurar a Geisiane, perdeu uma prótese dentária, ela disse que estava dentro da embalagenzinha, né, protegida. Ela encontrou e aí mesmo, custa dinheiro. Você que perdeu, procurar a Geisiane, ouvir na rádio aqui amanhã, que a gente chama ela aqui, o Biacho salvou o telefone dela aqui, para passar para a pessoa. Olha, nosso amigo Jailson convida a todos para a tradicional festa de domingo de Páscoa, dia 31 de março, domingo agora, a partir das 10 da manhã, vai ser pela manhã, com Jorge dos Teclados, Ailton Vocal, Raimundo Barbosa e Olivar dos Teclados, no Mercadinho Esquinão, na localidade Barroca Amarela, próximo ao canto da Palmeira, ali pertinho do canto da Palmeira. Domingo agora, a partir das 10 da manhã, com Jorge dos Teclados e outras bandas, como a gente falou aí. Cerveja gelada, tira gosto, muita animação. Meu amigo, um domingão de Páscoa desse aqui no interior durante o dia é bom demais. Abraço, Jailson, todo o povo aí da Barroca Amarela. Todo o povo convidado, acompanhando o nosso programa. Olha, nós estamos chegando ao finalzinho do nosso programa. Agradecendo a todos pelo carinho da sintonia. Nós ainda temos um intervalo para a gente cumprir aqui através do nosso programa. Agradecendo a todos pelo carinho da sintonia. E a gente volta amanhã, ao meio-dia, amanhã, terça-feira. Uma ótima segunda-feira para você. Peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria Eliar original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro, R$ 14,90. Capacete automático Samarino, R$ 169,90. Rodão 6 palitos para bis e pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, bis e pop, R$ 89,90. Pneu Rally, 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região! Vem pro Atacadão da Construção, tem de tudo. Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926 6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção, é só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção, na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção tem tudo. Purifica o sangue, elimina dores no corpo, com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem, é a saúde da próstata. Nove Mistura Original, é o único do Brasil com 600ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. E aí tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. O grande espetáculo está de volta. O grande espetáculo está de volta. Uma noite de grandes emoções. Paixão de Cristo de Esperantina, Piauí 2024. Perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Dia 28 de março, quinta-feira santa, com início às 20 horas na Praça Lages Rebelo, no centro de Esperantina. Evento gratuito para toda a população.
Não perca. Realização: Grupo TEP. Patrocínio: Secult. Governo do Estado do Piauí. Secretaria Municipal de Cultura. Prefeitura Municipal de Esperantina. Deputado Estadual: Dr. Felipe Sampaio. Pax União. Amiga nas horas difíceis. De internet, que eu vi que na Lupe Fibra este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça, 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Ter alguém para cuidar. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004, Clínica Doutor Ismael Sandro, referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro, a gente cuida de você. De segunda a sexta, de 6 às 7h30 da manhã, você fica bem informado, aqui, na sua Meio Norte FM Esperantina, 97,1. Primeiro Jornal, a informação com credibilidade. Apresentação Márcio Linhares. Fique ligado. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados. Vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina diz, eu é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar. Vem pra Teresina Diesel, vem, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais! Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Você não vai ao médico saber como está a sua saúde, hein? Não deixe mais para depois. Se coloque como prioridade. A Clínica Santa Maria, referência na região dos Cocais, possui uma equipe capacitada e preços justos para você fazer a sua revisão. Realizamos diversos exames de imagem como ultrassonografia, radiografia, tomografia computadorizada, densitometria óssea, ecocardiograma, exames laboratoriais, consultas.
consultas especializadas com cardiologista, dermatologista, ginecologista, otorrinolaringologista, ortopedista, psiquiatra, neurologista, urologista, gastroenterologista, nutricionista, dentista, fisioterapeuta, pediatra, psicólogo e fonoaudiólogo. Ligue agora ou mande uma mensagem no nosso WhatsApp para consultar nossas especialidades. Nosso número é 86-3383-2501 e 86-99843-0956. Localizada na Rua Coronel Silvestre Lopes, 1007, Centro de Esperantina, Piauí. A Clínica Santa Maria atende através de alguns convênios particulares e SUS. Piauí tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Meio Norte, mais de 3 milhões de ouvintes. Meio Norte FM. Oi, pra construir ou pra reformar, vem pra Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, tintas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. Atenção, usuários do SAAR. E que estão com suas contas em atraso há mais de 60 dias. Compareça na sede do SAAI na Rua Lorival Nogueira, número 130, para regularizar a sua situação o mais breve possível. Evite corte no fornecimento de água. Agradece o SAAI. Prefeitura do Morro do Chapéu do Piauí. Com Deus e o povo. Oi, minha véia, sabe aquele suplemento sexual que você me indicou pra aquele meu problema na cama? O Ego 30 Turbo, ele funcionou mesmo, viu? É, meu véi, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ergo 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da disfunção erétil. Vai de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Meio Norte. ICMS e IPVA. A Volkswagen propôs